Olá, boa noite. Seja muito bem-vindo no nosso simpósio Alta Cria, Simpósio Internacional Alta Cria 2021. Eu sou David Santos, jornalista na Alta, e te acompanho nessas três noites com você. Queremos agradecer o apoio dos nossos apoiadores, empresas que acreditam no nosso trabalho. Confira para você os nossos apoiadores do nosso simpósio. O simpósio Alta Cria 2021 tem o apoio da Alflex, Ampário, Bom Negócio, Dioxy Plus, Elanco, MSD Saúde Animal, Nutron Cargill, Ouro Fino Saúde Animal, SCCL e Trau Nutrition. E durante o evento você pode postar as suas fotos com a hashtag Simpósio Alta Cria. E marque também a Alta nas redes sociais. Lembrando para você que o nosso arroba é Alta Brasil Oficial, para que a gente possa repostar em nossas redes oficiais. Esse ano, o Simpósio Internacional Alta Cria, vamos discutir os principais assuntos relacionados à criação de bezerras e novilhas leiteiras, com os maiores nomes de profissionais e também pesquisadores do setor.
para que você não perca sequer um minuto do nosso encontro de hoje. Na sua tela você confere a programação dessa noite. A gente começa com a abertura oficial com o diretor da Alta Brasil, Everardo Carvalho. Logo em seguida, nós temos os dados da Alta Cria 2021 com o gerente de neonatos da Alta Brasil, Rafael Azevedo. Em seguida, nós temos o ganho de peso médio diário de bezerros criados em sistema de aleitamento individual e coletivo, o resumo premiado no Simpósio Internacional Alta Cria. Depois nós temos a palestra, estresse térmico no final da gestação de novilhas e vacas leiteiras e o impacto nas bezerras, com a doutora Jimena Laporta, da Universidade de Wisconsin. Vale lembrar que você pode participar através do chat disponível no nosso canal no YouTube. Você manda suas perguntas e elas serão selecionadas e respondidas ao final da nossa palestra. E para a gente começar com chave de ouro o nosso simpósio, o diretor da Alta Brasil, Everardo Carvalho, dá as boas-vindas e a abertura oficial do Simpósio Internacional Alta Cria 2021. Everardo iniciou a sua carreira no setor de agronegócios em 74, na Alfa Laval. Nos anos 80, passou a administrar a propriedade da sua família no sul de Minas Gerais. Em 83, assumiu a gerência da Central de Inseminação Artificial da Fundação Bradesco PecPlan, aqui em Uberaba. E desde 96, Everardo é diretor da Alta Brasil. Everardo, seja muito bem-vindo no nosso Simpósio Internacional Alta Cria 2021. Boa noite. Alô, uma boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês, falando um pouquinho sobre a Alta, falar um pouquinho também sobre o Alta Cria. E, se vocês me permitem, eu vou iniciar falando sobre a Alta. A Alta é uma empresa do grupo da Pon Holding, que é um grupo holandês. É um grupo muito forte, líder em mobilidade na Holanda e um dos grandes líderes em toda a Europa, não só na Holanda. Maior fabricante de bicicleta em escala mundial. Basta dizer que ela tem, a Pon tem 15 marcas de bicicletas diferentes, entre elas a Caloi, que tem 40% do mercado brasileiro. 100% dos navios da Marinha Mercante Americana usam produtos da Pon, especialmente motores Caterpillar e etc., que a Pon é a segunda maior representante no mundo. Tem 14 mil colaboradores e também é a maior distribuidora Volkswagen do mundo. Está presente em 40 países com mais de 80 empresas e um faturamento de 9 bilhões de euros anualmente. Então, vocês vejam aí, é o maior revendedor Volkswagen, o segundo maior Caterpillar, o maior distribuidor, maior fabricante de bicicletas do mundo. E tem também o lado que a gente disse, o lado do agronegócio. E o lado do agronegócio, vou mostrar um pouco para vocês. Inicialmente é um grupo de fazendas, são 7 fazendas, sendo 4 delas na Alemanha, uma na Escócia, outra na Holanda e outra na Polônia. Tem o sistema PIC, que é um grupo de Apon, tem um grupo de fêmeas extraordinárias das raças holandesas e Jersey, que produzem os touros tanto para a Alta como para diversas outras empresas do mundo, que ela fornece também esses touros. Tem a Saskatoon Colosso, que o Colosso vai ser bastante falado durante esse simpósio Alta Cria, então vocês vão entender melhor a respeito dele. Tem também o software Vale Egg System, que é conhecido no mundo como Dairy Comp, e é considerado o melhor software para fazendas leiteiras do mundo. Nos Estados Unidos, provavelmente, mais de 50% das vacas americanas estejam, as vacas de leite americanas estejam em fazendas que usam esse software. E também a Alta Genetics. A Alta tem a sua matriz no Canadá, com 4 centrais de coleta de sêmen. Tem também a matriz nos Estados, uma central nos Estados Unidos, outra na Europa, que é na Holanda. Tem aqui no Brasil, tem na China, na Argentina, que é a Alta Ciale, e tem também na Austrália. Se bem que na Austrália nós não temos central, a gente aluga uma central para que ela colete sêmen para nós. E com distribuidores em mais de 90 países.
Então aqui vou falar agora um pouquinho da Alta Brasil, aí vocês estão vendo a foto. À direita, onde tem menos árvore, é porque é uma área que nós acabamos de construir agora, as árvores ainda estão bastante pequenas, mas aí é uma área de 130 hectares com capacidade para 520 touros. Esse ano nós acrescentamos essa nova área aí e isso aumentou a nossa capacidade em 35%. A Alta iniciou seus trabalhos em 1968 no Canadá, no estado de Alberta, inicialmente trabalhando somente com touros das raças de carne e depois, até que em 1995, ela adquiriu uma empresa americana chamada Landmark Genetics, que atuava em 45 países e trabalhava somente com gado de leite. A partir daí, a Alta passou a trabalhar com corte e leite. Em 96, nós iniciamos a distribuição aqui no Brasil e em 97, nós iniciamos os trabalhos em Uberaba, porque inicialmente foi em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, e de 97 para cá estamos em Uberaba. Em 2005, nós inauguramos a nossa central de Uberaba, aquela que eu mostrei a foto agora há pouco. Em 2008, nós nos tornamos oficialmente a maior empresa do mercado brasileiro ao termos comercializado mais de 2 milhões de doses de sêmen, número que nunca havia sido batido por nenhuma outra central. Em 2011, ali está 2003, mas é 2011, foi a primeira central a vender 3 milhões de doses. Em 2014 já foram 4 milhões. Em 2018 nós batemos o número de 5 milhões. E também houve uma fusão Alta e Genex, que é a antiga CRI. 2019, a primeira central do Brasil a comercializar mais de 6 milhões de doses em um ano. E em 2020, 7,2 milhões. Amanhã ou depois, no máximo, nós estaremos completando 8 milhões vendidas. Esse ano, acreditamos que fechamos o ano com perto de 8,7 milhões de doses esse ano. Falando um pouco mais da Alta Brasil, o Brasil é dividido em 10 áreas, que a gente chama de distritos, então nós temos 10 distritais, que seriam como gerentes comerciais, são 119 escritórios regionais, mais de 1.000 colaboradores a campo, por volta de 70% deles ou veterinários ou zootecnistas, e temos aqui na matriz 29 técnicos de corte e leite extremamente especializados nessas duas áreas. Pessoal esse capacitado a treinar não só a nossa pessoal, como também o pessoal das fazendas dos nossos criadores e até assistir uma ou outra fazenda. E temos também 17 centros de treinamento esparramados pelo Brasil. Antes da pandemia, nós havíamos formado em um só ano quase 2 mil novos inseminadores. Temos uma participação de mercado bastante expressiva. Vejam aí que nós temos 33% do mercado nacional, isso no ano de 2020. E isso quer dizer que a cada 3 doses de sêmen vendida no Brasil, uma delas é comercializada pela Alta, ok? Desculpa. Falar um pouco do Alta Cria. O Alta Cria foi idealizado em 2017 pelo Rafael Azevedo e posteriormente veio também ter o apoio da Paulinha Tiveron. E esse Alta Cria foi um programa criado em função do seguinte: nós não tínhamos nenhum dado de fazenda para que a gente pudesse fazer pesquisas mais fortes, pesquisas mais acuradas de fazendas no ambiente brasileiro, no nosso clima, com as nossas raças e etc. Normalmente nós estávamos trabalhando com dados de fazendas americanas ou até europeias, o que não condizia com a nossa realidade. Então, o Rafael teve essa ideia, convidou um grupo de pesquisadores e professores de universidade, hoje são 14 conselheiros altamente especializados na criação de bezerro que nos ajudam, ajudam o Rafael e ajudam muito, além de 13 integrantes da equipe técnica da Alta. Então, esse grupo de conselheiros, mais esses integrantes da equipe técnica Alta, juntamente com o Rafael, trabalham fortemente nesse programa Alta Cria. Ele hoje coleta dados de mais de 130 fazendas, são fazendas extremamente organizadas e que
não só nos fornecem dados, mas também bebem desse conhecimento gerado por todos eles. São mais de 100 mil dados coletados desde o início do programa, que foi em 2017. Quer dizer, mais de 100 mil bezerras fornecendo informações para esse programa. Sendo que este ano, somente este ano, nós coletamos mais de 30 mil dados. E em função desses dados todos gerados, nós fornecemos para as fazendas colaboradoras os relatórios. Esses relatórios são customizados de acordo com cada fazenda, fazendo uma adaptação e fazendo um benchmarking com os números do restante do país. E tudo isso no intuito de criar a melhor bezerra possível. Bezerra essa que amanhã vai se tornar uma vaca que a gente fala, olha, nós queremos uma vaca de 4 eventos. Nós queremos uma vaca que dê cio e seja inseminada no tempo certo, o mais cedo possível, que fique prenhe rapidamente, que para, que vai parir e depois de parir vai também secar no tempo certo, sem nenhuma doença, sem mais nada. E isso só é possível e tem que ser assim se vier desde o início muito bem criada. E aí sim entra a qualidade e a importância de uma boa bezerra e de uma boa criação. Para que nós cheguemos nessa vaca aí, nós temos que ter essa bezerra extremamente bem criada, ok? Então o que eu tinha para passar para vocês era isso a respeito da alta, era isso a respeito do Alta Cria. E aproveitar o momento para agradecer as pessoas que fizeram suas inscrições no simpósio, que até hoje de manhã já havia gerado mais de 2.500 litros de leite. E esses 2.500 litros de leite, aliás, serão muito mais amanhã, serão distribuídos para 2 asilos e para 2 entidades que cuidam de crianças. Uma delas, inclusive, crianças com câncer, que é a OAS. Ok, então muito obrigado, extremamente especial a todos vocês, não só por estar conosco, mas principalmente para a ajuda que estão dando para esse pessoal aí tão necessitado. Um abraço a todos, muito obrigado. Muito obrigado, Everardo. Dando continuidade no nosso encontro, agora eu convido o gerente de neonatos da Alta Brasil e o coordenador do Alta Cria, Rafael Azevedo, para falar sobre os dados do Alta Cria do ano de 2021. Dr. Rafael é zootecnista com mestrado, doutorado e pós-doutorado pela Universidade Federal de Minas Gerais. Durante o doutorado, realizou treinamento na Universidade da Flórida com o professor José Eduardo Portela Santos e atualmente é gerente de neonatos da Alta Brasil e coordenador do programa Alta Cria e do padrão Ouro de Criação de Bezerras Leiteiras do Brasil. Seja muito bem-vindo, Dr. Rafael. Oi, pessoal, boa noite. É com muito prazer que a gente está aí começando o nosso simpósio internacional Alta Cria. Para quem não conhece o programa Alta Cria, a gente está indo para o 5º ano, é um programa de levantamento de dados de benchmark que a Alta lançou em 2017. Então, a gente fica muito feliz com a presença de vocês aqui hoje. Sejam todos muito bem-vindos. E é com muito prazer que eu vou apresentar agora os dados do Alta Cria 2021. Todo ano a gente faz um compilado dos dados, dos principais pontos levantados naquele ano, e aí eu trago aqui algumas novidades, alguns pontos que a gente precisa discutir melhor. O programa Alta Cria, ele tem um grupo de conselheiros aí muito importante, com certeza você já ouviu falar de vários desses aqui que estão na tela, e deixo aqui o meu agradecimento a todos eles que participam, que discutem, que trazem questionamentos, trazem soluções para a gente. Então é muito importante a gente ter um programa com nomes tão importantes aí na pecuária leiteira e pecuária mundial de leite, trazendo informações para a gente. Hoje o programa ele é coordenado por mim e a gente tem aí esse grupo de conselheiros de diferentes áreas que juntos aí criamos o grupo de conselheiros do programa Alta Cria. O levantamento de dados de 2020 e 2021, ele constou com 135 fazendas distribuídas aí em vários estados do Brasil. Então, a gente tem uma concentração maior aqui na região de Minas Gerais, Paraná e São Paulo, e vem aí crescendo em alguns outros estados. Então, hoje, a gente já tem aí mais de 130 fazendas, que dá para a gente aí uma representatividade muito grande e traz aí informações de qualidades para todos nós.
A gente vem de um salto muito grande, né? Se a gente pegar o primeiro ano, que foi 2017, com menos de 5 mil bezerras avaliadas, chama a atenção que o programa só avalia as bezerras fêmeas nascidas, a gente não trabalha com os machos, e aí em 2021, né, nessa avaliação 2020-2021, a gente ultrapassa 30 mil bezerras avaliadas dentro de um ano. E se a gente pegar os 5 anos de programa, a gente já ultrapassou aí 95 mil bezerras em um mesmo banco de dados. Então, o programa vem a cada ano crescendo mais, e eu agradeço muito aos produtores, a você que está assistindo a gente aí, por confiar, enviar os dados e trazer informações aí que hoje a gente já está sendo lido aí de forma internacional. Então, muito obrigado, né, e parabéns a vocês que coletam, aos colaboradores de campo, aos técnicos, produtores e a todos os professores envolvidos aí. Nessa avaliação que eu vou apresentar aqui, então, desses 30 mil dados aqui, mais ou menos avaliados, a gente tem essa distribuição da composição racial das fêmeas e, mais uma vez, a gente tem aí uma maior participação, né, da composição racial holandesa. Então, a gente tem aí um perfil de produtores que tem um número maior de dados na raça holandesa. Depois, a gente tem essas diferentes composições aqui do mestiço, né, do GIR com o holandês, e temos uma representatividade ainda pequena da GIR e da Jersey. Então, a gente tem essa distribuição da composição racial dos animais dentro do programa. A minha apresentação, ela é dividida em diferentes temas, e eu vou pegando aqui desde o pré-parto até o final lá na novilha. Então, eu vou pegar alguns pontos, né? É importante, pessoal, lembrar que a gente tem uma publicação, um livro, que é o Caderno Alta Cria 2021, que tem todos os resultados dos questionários, dos dados enviados. Então, aqui eu vou pegar alguns pontos somente, dentro de cada um desses temas, só para a gente discutir, porque não teria tempo aqui da gente apresentar todos os dados. Na parte de manejo do pré-parto, eu quis trazer um tema aqui que às vezes a gente esquece, né, que é a questão da pergunta que a gente fez a esses 135 produtores, qual o momento de resfriamento que eles fazem das novilhas gestantes. E muita gente, a gente viu vários trabalhos comentando do impacto do estresse térmico no pré-parto das vacas, a maioria dos trabalhos foram feitos com elas, e a gente esqueceu das novilhas. Eu não vou entrar muito nesse tema, porque a gente vai ter uma palestra aqui na programação do simpósio com a professora Jimena Laporta, onde ela vai mostrar o impacto do estresse térmico uterino na vaca, na novilha e na filha da novilha da vaca. Então, isso aqui mostra, eu já adianto para vocês, que o impacto também que a gente vê na novilha é muito parecido ao impacto que a gente viu nas vacas, nos trabalhos que mostraram produção de leite, tanto da vaca, quanto da cria, e quanto da filha da cria, né, da neta daquela vaca que teve estresse térmico. Então, os trabalhos aí com novilhas também estão saindo. Então, a gente vê uma oportunidade grande aqui de fazendas que não resfriam as novilhas ou que resfriam somente ali no período pré-parto, sendo que o ideal aí seria aí pegar todo o período ali de 60 dias antes da data prevista do parto, também para as novilhas. Então, fica a mensagem aqui, mas vocês vão entender melhor o impacto, o real impacto desse estresse térmico uterino nas novilhas, sobre ela e sobre a filha dela, na palestra da doutora Jimena. Então, fica um convite aí, não perca essa palestra, que logo, logo vai passar. E aí, a gente perguntou para os produtores aonde que as vacas geralmente estão parindo, as novilhas e as vacas estão parindo dentro ali da fazenda. E, mais uma vez, se a gente pegar aqui, dentre as opções marcadas, a gente vê muita opção do compost barn. Ele é uma realidade aí no Brasil, a gente não tem como fugir disso, e fica aí ainda aquela dúvida, né? A gente tem mais aí, quase 60% das fazendas respondendo aí a opção compost. Seja o compost somente, o compost com baia de parto, compost com acesso a piquete, a baia de parto dentro do túnel, ou um compost somente dentro do túnel. Então, a gente vê que mesmo que a gente tenha acesso a piquete ou a baia de parto, em vários momentos esses animais vão nascer nessas condições. Então, fica aí mais uma vez a nossa dúvida, né? Como que está a saúde dessas bezerras nascendo nesse ambiente contaminado, com ventilação e com uma concentração grande de animais? Então, a gente ainda não tem um respaldo da ciência sobre isso. Fica mais um ano de apelo aí às entidades que trabalham com pesquisa, para a gente realmente saber se esse animal que está nascendo dentro do compost está tendo um problema aí respiratório, de contaminação, que pode estar aumentando a incidência aí das diarreias neonatais, por exemplo.
Tá? Então, a gente vê aí mais um ano crescendo a participação do Compass e a gente ainda não sabe o real impacto disso sobre a saúde dessas bezerras recém-nascidas. Um outro ponto importante que eu gostaria de chamar a atenção é a questão da observação na maternidade, o período da noite e o período da madrugada. A gente vê aqui que 23% das fazendas não realizam nenhum tipo de acompanhamento dos partos que ocorrem essa noite. Se a gente for olhar dentro dos dados da maioria das fazendas, muitos partos ocorrem no período da noite, entre ali o finalzinho de tarde e o período da madrugada. Então, esse período ele é muito crítico, porque se a gente pegar uma vaca que vai parir 19 horas da noite, a bezerra vai ficar com essa vaca, ela vai receber colostro ou na mãe diretamente, ou vai receber colostro somente no outro dia, quando a vaca for ordenhada. Então, ela vai ficar um tempo grande dentro ali da maternidade, dentro do compass, se contaminando. E a gente sabe também que, dependendo do tamanho da fazenda, é difícil a gente conseguir colocar aí uma pessoa para avaliar esses animais à noite, para fazer um acompanhamento de parto. Então, às vezes, seria interessante treinar algum vigia que passa a noite para conseguir colocar essa vaca na baia, caso exista, ou fazer alguma estratégia de colostragem, de tirar a bezerra daquele ambiente. Então, a gente tem que pensar em alternativas. Vai depender muito do manejo da fazenda, da rotina da fazenda. Mas a gente fica com um alerta para essas fazendas aqui que ninguém acompanha o parto durante a noite e a madrugada, que pode ser um dos grandes desafios aí de colostragem, de auxílio de parto inadequado, né, os animais podendo aumentar a taxa aí dos natimortos nessa fase da noite. Então é bom a gente olhar para os números da fazenda e chegar a uma conclusão até que ponto que seria viável treinar alguém para olhar aqueles partos da noite. Indo aqui para um outro tópico, que é o cuidado com a recém-nascida e o manejo inicial de bezerras, a gente vê aqui a questão do tipo de nascimento. Eu coloquei toda a composição racial aqui, separei filhas de novilhas, né, os partos das novilhas e os partos das vacas, e aqui é o número de animais na categoria novilha e número de partos na categoria vacas. O que, que me chamou a atenção esse ano? Se a gente pegar aqui o grau de auxílio na raça holandesa, nas vacas, né, ele está em 7%. Quando eu comparo com as novilhas, a gente está em 8%. Esse número está invertido ao que a gente está acostumado a ver na literatura internacional. Geralmente, a gente tem as novilhas aqui... não que ele está invertido. Geralmente, a gente vê que as novilhas têm quase o dobro do que os das vacas. Então, em torno aí de novilhas, fica em torno de 10%. E as vacas ficam em torno ali de 5% de taxa de auxílio. Já aqui no holandês, a gente vê uma proximidade muito grande do auxiliado de vacas e auxiliado em vaca e em novilhas de 7% e 8%. Então, só fica aí uma alerta, a gente não consegue chegar a uma conclusão muito grande em relação a isso, mas o mais esperado é que as novilhas tenham o dobro do que a taxa de auxílio das vacas, ok? E aí, quando a gente observa aqui o número geral, a gente vê aqui o auxílio nos partos de novilhas em torno de 8% e o auxílio dos partos de vacas em torno de 6%. Então, são valores aí que estão dentro da média normal, né? Os dados internacionais mostram algo em torno de 5, 6% em vaca e 9, 10% em novilhas. Então, a gente vê aí que toda essa parte, né, de estresse que pode estar influenciando, escolha de touro, nutrição, parece que está sendo muito bem feito. Então, a gente não vê aí nenhum tipo de problema grande nessa questão de tipo de parto, tanto das novilhas quanto das vacas, quando eu junto aí toda a composição racial dos animais. O tempo de permanência da recém-nascida na maternidade após o parto, a gente tem uma publicação do padrão ouro, tanto nacional quanto internacional, que indica que a bezerra, assim que ela nasce, ela tem que ser retirada em, no máximo, 30 minutos após o nascimento. Seria antes dela ficar em pé ali dentro da maternidade ou da baia. Então, a gente vê uma oportunidade grande aqui ainda para produtores começarem a se preocupar em retirar o mais rápido possível essa bezerra de dentro da área de nascimento. Por quê? Quanto mais tempo esse animal ficar ali, maior a chance de contaminação. Mas a gente já vê aí que mais de 50% das fazendas vem retirando esses bezerros o mais rápido possível, o que é um ponto muito positivo aí para quem está fazendo um bom trabalho. A disponibilidade de baias ou gaiolas com campânula para recém-nascida, ela é muito importante, principalmente se a gente pegar aqueles estados ali mais para o sul, onde a gente sabe que tem um período muito frio, o inverno muito pesado.
Então, a gente vê que várias fazendas ainda não têm uma estrutura de campânula para receber esses animais. Essa campânula, ela ajuda muito para a gente ter, por exemplo, em partos auxiliados, em partos gemelares, em partos em períodos de frio, a gente conseguir ajudar essa bezerra recém-nascida a regular a temperatura corporal dela. Então, vai ser uma instalação importante para essa bezerra recém-nascida. Então, para quem ainda não tem, não conhece, procure um pouco, entender o manejo, deixe de forma estratégica, que com certeza, durante um ano, você vai acabar utilizando essa instalação para auxiliar alguma bezerra que veio de parto complicado ou que nasceu num período muito frio, à noite, por exemplo. A gente também tem a opção aí dos usos das jaquetas de aquecimento. Eu acho que desde 2019 a gente vem falando mais sobre isso. A Alta conseguiu colocar na sua linha de produtos e outras empresas também, mais em 2020. Então a gente vê também que esse uso de jaqueta, junto aí com a campânula também, vai ser uma ferramenta interessante para auxiliar aí os animais de partos mais complicados ou animais que nascem aí em períodos mais frios, ajudando aí a regulação da temperatura corporal dessas bezerras. Um ponto importante também é a questão do uso do transporte exclusivo da maternidade para o berçário bezerreiro. E a gente vê aqui que somente 64% das fazendas têm um carrinho exclusivo ou uma motinha exclusiva para transporte dessas bezerras recém-nascidas. Esses 36% que responderam que não tem, me preocupa como que é esse carrinho. Se a gente não tem um carrinho exclusivo para transporte, pode ser que esse carrinho seja o mesmo para transporte de silagem, de esterco, de feno. E o ideal é que seja um carrinho exclusivo e que ele seja limpo, desinfectado entre cada parto, para evitar aí qualquer tipo de contaminação na hora de transporte desse animal. Um outro ponto muito importante é qual tipo de produto utilizado para a cura do umbigo. A gente tem aqui 96% das fazendas respondendo que utilizam a tintura de iodo a 10%. É a tintura encontrada comercialmente. Sempre procurem aí uma tintura de qualidade, de uma empresa de qualidade, porque a gente sabe que tem muito produto adulterado. A gente tem ainda algumas fazendas que utilizam umbicura, que não seria a melhor ferramenta, é mais utilizado no gado de corte. A tintura de iodo a 7% ou 5%, as fazendas que mandam formular vão ter resultados muito bons. Então, a opção comercialmente seria de 10%, e se a gente for mandar aí, realizar a fórmula, né, em laboratório, a gente pode trabalhar aí entre 5% e 7%. Ainda nessas partes de cuidados iniciais, eu queria chamar a atenção mais um ano para o tipo de mochação que a gente vê aí nas fazendas. Então, aqui a gente tem uma frequência ainda maior esse ano da utilização do ferro quente, seguida da pasta cáustica, depois aqui do ferro elétrico, ferro a gás e o policrisoleno, que é um produto aí que foi comentado, a gente já tem alguns trabalhos publicados, a equipe da professora Poliana, lá de Viçosa, vem trabalhando com esse produto para testar, os resultados são positivos, e a gente tem que ter um certo cuidado com a forma de utilização e manejo, mas a gente também tem aí mais uma opção para ser trabalhada. E aí, o que me preocupa nem é o tipo de ferramenta que vai ser utilizada na mochação, e sim qual o protocolo de mochação que a gente vai utilizar. O protocolo aí, se a gente fosse considerar o protocolo padrão ouro, seria na hora do momento, principalmente da utilização dos ferros elétricos, quentes ou a gás, a gente utilizar aí uma anestesia local seguida de 4 dias de anti-inflamatório, um anti-inflamatório não esteroidal. E a gente vê que somente aqui 65% das fazendas utilizam o manejo padrão ouro. E o que mais me preocupa são essas aqui, que utilizam, por exemplo, somente anestesia local e não utilizam anti-inflamatório em sequência, somente anti-inflamatório e não utilizam uma anestesia local, ou aqui anti-inflamatório mais sedativo e não utilizam uma anestesia local. E mais me preocupa ainda é a questão aqui de não aplicar nada. Lembrando que esses dados aqui são somente em relação a 99 fazendas que utilizam ou ferro quente, ou ferro elétrico, ou ferro a gás. Eu nem coloquei nessa avaliação aqui a pasta cáustica e o policrisoleno. Então, a gente tem uma oportunidade muito grande ainda de melhorar o bem-estar e o conforto dos animais durante o momento de utilização aí dos ferros para a mochação. É importante a gente ficar atento a isso, porque a gente está falando de 27%
das fazendas que utilizam algum tipo de ferro e que não estão fazendo aí o protocolo ouro de mochação das bezerras. Então, os animais não têm um bem-estar, podem perder o consumo de leite, de concentrado, podem perder aí ganho de peso. Então, a gente tem que ficar muito atento a esse manejo aí. Indo para um próximo tópico, que é o manejo de colostragem, a gente vai trazer várias informações muito importantes e mais adequadas aí aos manejos novos de colostragem que foram propostos em 2020. Aqui é o principal tipo de colostro fornecido na primeira alimentação das bezerras. Então, a gente vê aí que a gente tem uma concentração de colostro fresco, a gente já vê uma predominância de colostro ou fresco ou descongelado, enriquecido com colostro em pó, que foi um manejo basicamente trazido aí para a realidade nacional pela Alta, pelo Alta Cria, onde a gente começou a mostrar para o produtor que, utilizando a ferramenta do colostro bovino em pó, junto com o colostro da fazenda, ele teria a opção de corrigir ou enriquecer o colostro da fazenda. Então, a gente tem aí, se a gente somar aqui, né, vai dar 48%, mais do que o colostro fresco. Então, a gente já tem um impacto muito grande do produto aí do colostro fresco ou descongelado enriquecido, seguido aí descongelado e depois o em pó. O que que o produtor às vezes fica em dúvida? Será que, se eu enriquecer o meu colostro, eu estou piorando a eficiência de colostragem da minha fazenda? E a gente já traz um dado aqui muito importante, que quando a gente utiliza colostro fresco, descongelado ou enriquecido, na categoria excelente, que é uma recomendação que no mínimo 40% dos nossos animais estejam nessa categoria, em todos os três tipos de fornecimento, a gente teve aí mais de 60% dos animais nessa categoria. E quando a gente olha a categoria de eficiência de colostragem ruim, onde a gente quer no máximo 10% dos animais, a gente tem aqui todos os fornecimentos de colostro, seja fresco, descongelado ou enriquecido, abaixo de 10%. Então, a gente pode ficar tranquilo, seja o colostro fresco, o descongelado ou o colostro enriquecido, eles vão garantir aí uma correta colostragem quando a gente olha somente o tipo de colostro fornecido. Lógico que existem outras variáveis que podem estar influenciando isso, a gente vai conversar sobre algumas delas. Uma outra variável é a questão da quantidade de colostro fornecido. A recomendação hoje é que, no mínimo, aí 10% do peso ao vivo ao nascimento dos animais, do peso vivo do animal, seja fornecido em colostro. Então, se uma bezerra nasceu com 40 quilos, eu vou fornecer 4 litros de colostro de qualidade. E a gente tem 74% das fazendas adotando esse manejo. Me preocupa essas fazendas que 13% que fornecem menos de 10% do peso vivo, sendo que a recomendação aí é no mínimo 10%. E quando a gente olha aqui, eu achei bem interessante esse dado, quando a gente olha a quantidade de animais na categoria excelente por quantidade de colostro fornecido, quando a gente fornece menos de 4 litros, a gente tem um número menor percentual de animais na categoria excelente, e depois 4 litros 68, e acima de 4 litros na primeira mamada, 74%. Ou seja, quanto mais colostro a gente conseguir fornecer, igual sempre a gente vê nos dados de trabalhos, melhor é. E quando a gente vê na categoria ruim, é a mesma coisa. Quanto menos colostro eu forneço, maior a chance de ter animais na categoria ruim. Fica um alerta aí para a gente seguir, no mínimo, os 10% do peso vivo na primeira mamada. E aí a gente já vê, desde 2020, a recomendação da segunda mamada de colostro, que seria entre 6 e 8 horas após o nascimento do animal. O tipo de colostro fornecido na segunda alimentação, a gente vê aqui essa distribuição, e me chama a atenção que 30% das fazendas não fornecem uma segunda mamada de colostro. Então, a gente está perdendo uma oportunidade grande de fornecer um alimento de boa qualidade e ainda conseguir ter uma absorção de anticorpos ainda entre 6 e 8 horas de vida do animal, ajudando ali a combater as principais doenças que acometem as bezerras aí nas primeiras horas de vida. A quantidade de colostro na segunda alimentação recomendada é 5% do peso vivo. E para essas fazendas aqui que trabalham com a segunda mamada de colostro, a gente vê aí que 64% está trabalhando com a quantidade mínima, que seria 5% do peso vivo. E a gente tem somente 5% aqui fornecendo abaixo dos 5% do peso vivo animal. Então, resumindo, o animal nasceu com 40 quilos, eu forneço 4 litros na primeira mamada, depois de 6, 8 horas, eu forneço mais 2 litros de colostro de qualidade. E aí, como que as fazendas têm avaliado a qualidade
desse colostro a campo. A gente tem aí este ano 73% das fazendas utilizando o refratômetro óptico do tipo BRICS, seguido de 24% aqui do refratômetro digital de tipo BRICS. Se a gente somar aqui, a gente já está falando de 97% das fazendas fazendo avaliação do tipo BRICS. Isso é muito bacana, porque é uma recomendação mais atual, e a gente ainda tem pouquinhas fazendas usando colostro bols ou colostrômetro, e uma fazenda que não faz avaliação. Então, se Deus quiser, para o ano que vem, essas fazendas aqui ó, vão migrar para cá e a gente vai conseguir aí ter todas as fazendas fazendo a melhor, utilizando a melhor ferramenta, que é o refratômetro do tipo BRICS, para avaliar a qualidade. E um ponto interessante, que vem mudando muito aqui no Brasil, eu venho observando isso, é o ponto de corte de BRICS adotado para avaliação imunológica do colostro a campo. Há muito tempo, a gente vinha trabalhando com um ponto de corte de 22% de BRICS, e hoje a gente já fala muito do ponto de corte de 25% de BRICS. E algumas fazendas, aí, em segundo lugar, já mostrando que trabalham com um ponto de corte de 30% de BRICS. Lembrando que a definição né, do padrão ouro é que o colostro, para ser de qualidade, tem que ter no mínimo 25% de BRICS. Fazendas que trabalham com um BRICS, um ponto de corte superior a esse, muitas vezes têm um desafio maior ou conseguiram resultados melhores trabalhando aí com um BRICS superior. E o colostro em pó se torna aí uma ferramenta interessante para as fazendas que querem padronizar um ponto de corte BRICS. Muitas vezes as vacas não vão produzir um colostro de 25, 27 durante o ano todo, e a gente consegue enriquecer esse colostro que foi, por exemplo, de 23, e trazer ele para 25, para 27. Então fica aí esse alerta aí para a gente de trabalhar com colostro no mínimo aí de 25% de BRICS. E aqui é um ponto muito interessante, eu cruzei as informações do BRICS sanguíneo, BRICS sérico da bezerra, ali que a gente avalia no soro, de acordo com o BRICS do colostro fornecido. E olha que interessante, hoje, a gente quer, no mínimo, que o BRICS sérico da bezerra seja de 9,4% de BRICS, quando a gente avalia ele com BRICS. E olha, quando a gente fornece aqui um colostro de um BRICS maior, a gente consegue ter essa resposta na absorção. A gente não sabe até que ponto que a gente conseguiria isso, mas se a gente pula aqui ó, do 22 para o 25, a gente ainda tem um 0,4 ali, de pontos percentuais, aumentando a eficiência da qualidade, né? A média aqui do BRICS sérico dos animais. Então, a gente realmente consegue ver que quando eu forneço um BRICS superior a 25, a gente consegue trazer os animais para uma categoria, uma média de categoria mais excelente do que quando eu forneço um colostro de 22 a 25. E aqui a gente tem, então, né, eu fiz a distribuição do percentual de animais na categoria, e olha que interessante. Quando a gente vê aqui o fornecimento de um colostro abaixo de 18, a gente tem 41% dos animais na categoria excelente. Quando eu forneço um colostro acima de 25, esse número pula para 69%. Mas o que mais me preocupou é aqui. Quando a gente vê animais recebendo um colostro aí de 18 a 21, olha a quantidade de animais que caem na categoria ruim. E olha, quando a gente vai ali para 25%, a gente chega a 6% somente dos animais da categoria ruim. Então, mostra para a gente, igual a gente viu, que além da quantidade, além da quantidade administrada, o BRICS, a qualidade do colostro fornecido, vai ser um ponto muito importante para a gente trazer os animais para a categoria excelente e tirar eles aí da categoria ruim. Um outro ponto muito questionado, todos os anos, a gente sempre é questionado isso em palestra, acredito que vários dos conselheiros aí também, é o principal tipo de fornecimento do colostro. 70% das fazendas utilizam a mamadeira e, quando a bezerra não quer, utilizam a sonda. 16% utiliza somente sonda, 13% somente mamadeira e 2% balde com bico apropriado para colostro. Me preocupa muito as fazendas, principalmente desse grupo, utilizam somente mamadeira. É quase certo que durante um ano vai ter algum animal que não vai conseguir tomar os 10% na primeira mamada e vai precisar ser sondado. E se a gente não tem uma sonda e não tem o manejo de usar a sonda quando necessário, com certeza esses animais vão estar, às vezes, deixando de ingerir a quantidade correta na primeira mamada. E isso vai impactar aí na eficiência de colostragem. E o produtor que tem medo de fornecer a sonda, achando que não vai ser uma boa colostragem, mais um ano a gente traz aqui informação que seja na mamadeira, seja na sonda,
olha o número de animais avaliados, a gente tem uma colostragem boa. Se a gente olhar na categoria ruim, não estou trazendo a mensagem que sonda é melhor que mamadeira. Tanto os dois conseguiram resultados muito positivos, mas a chance de ficar na categoria ruim, quando a gente utiliza mamadeira, ela foi significativa, não vou falar significativamente, porque a gente não fez um teste estatístico, mas ela foi numericamente menor. Por quê? Mostrando que quando o animal recebe na sonda, ele não tem muita opção, e a gente ganha em tempo e agilidade do processo. Mas na mamadeira também a gente teve resultados muito positivos. Lembrando mais uma vez que a gente quer no mínimo 40% dos animais na categoria excelente e no máximo 10% dos animais na categoria ruim. Ok? Então fica aí a mensagem para quem não utiliza a sonda em casos estratégicos e tem medo, que tem que treinar, tem que capacitar o colaborador e perder esse medo de utilizar a sonda caso a fazenda utilize somente quando necessário. Um outro ponto que eu quero chamar a atenção aqui é a gente ver aí o crescimento do refratômetro óptico de Brix ou do digital de Brix para avaliação da transferência de imunidade passiva. A gente tem aqui somente 13% adotando refratômetro de proteína sérica total e me preocupa essa aqui, 10% que não avalia. É muito importante a gente coletar o sangue das bezerras ali 24 horas até 7 dias após o nascimento do animal, deixar aquele sangue dessorar e avaliar na ferramenta lá como que está a eficiência de colostragem. E esse ponto ele é muito importante para a gente, porque a gente tem essa tabelinha aqui, ó, que é uma tabela aí que está padronizada como uma referência mundial para a gente avaliar tanto a proteína sérica quanto o Brix sérico dos animais. E mais uma vez eu falo, a gente quer no mínimo 40% dos animais na categoria excelente, e o Brasil traz para a gente um número aí muito bacana, que é de 68% de todos os animais avaliados na categoria excelente, mostrando aí que os produtores estão se preocupando, estão buscando fazer uma excelência aí no manejo de colostragem. E na categoria ruim, a gente quer, na proteína sérica, ele representa animais com a proteína sérica abaixo de 5,1, ou um Brix sérico abaixo de 8,1. E a gente quer no máximo 10% dos animais nessa categoria. E mais uma vez aí o Brasil mostrando para a gente que os nossos números estão muito bons, um valor aí de 7%. Então mostra para a gente que hoje é possível se alcançar o padrão ouro de eficiência de colostragem. O Brasil está mostrando aí que a gente está com quase 70% dos animais na categoria excelente. Então é um número fantástico. E os produtores aí que participam do programa estão de parabéns e continuem assim, porque com certeza as bezerras, a saúde das bezerras agradece. E aqui é um dado que eu acho fantástico para a gente apresentar, mais um ano confirmando para a gente que é onde a gente cruza a mortalidade das bezerras de acordo com a eficiência de colostragem. O que a gente pode observar? Que quando o animal cai na categoria excelente de eficiência de colostragem, a taxa de mortalidade durante a fase de aleitamento é em torno de 4% desses animais. Quando ele cai na categoria ruim, esse número cai, já vai para 8%. Quando a gente pega um e compara com o outro, isso mostra para a gente que a gente tem um risco relativo de morte de 2 vezes. O que, que isso quer dizer? Que quando uma bezerra é avaliada, né, ela é colostrada, a gente coleta o sangue e avalia, se ela caiu na categoria ruim, ela tem 2 vezes mais chances de morrer do que uma bezerra que caiu na categoria excelente. Então mostra para a gente o tanto que é importante a gente cuidar bem aí do manejo de colostragem. Esse número ele vem se mantendo durante todos os anos de avaliação. Ano passado ele era em torno de 2,6, esse ano ele ficou em 2, mostrando para a gente que um animal que não é bem colostrado, ele tem muita chance de ou morrer ou ficar doente ali durante a fase de aleitamento. Ok? Indo para os dados de manejo nutricional do levantamento de 2021, a gente pode observar que o tempo de fornecimento do leite de transição após a colostragem, a gente ainda tem uma janela muito oportuna, muito boa para trabalhar com essas fazendas que estão no programa. A gente indica que, no mínimo, essas bezerras recebam por 3 dias após o fornecimento do colostro o leite de transição. Pode ser o leite da vaca, um pool do leite de transição de vacas que estão ali no pós-parto imediato. Pode ser um leite ou um sucedâneo enriquecido com colostro em pó, ou um leite ou sucedâneo enriquecido com colostro da fazenda. Então, a gente vê que 25% das fazendas não fornecem leite de transição, e aí aqui em torno aqui de 26%
fornece somente um dia ou dois dias. Então, a gente tem quase 50%, mais de 50% das fazendas com uma oportunidade de fornecer um alimento que ajuda ali na proteção intestinal das bezerras, é um alimento mais rico nutricionalmente, então favorece o desempenho dos animais e ajuda ali no combate das principais diarreias neonatais. Então, a gente tem uma oportunidade grande aí de mais de metade das fazendas de pensar em implementar a utilização do leite de transição ali nos primeiros 3 dias após o nascimento, após o fornecimento do colostro. Um outro ponto importante é o modo de fornecimento da dieta líquida. Esse ano a gente tem aí o balde com bico liderando o tipo de fornecimento. Chama atenção que é importante, é uma ferramenta fantástica, mas é importante ficar atento ao manejo, à higienização, né? São tecnologias que devem ser bem utilizadas e principalmente bem higienizadas. Em seguida, o balde, depois mamadeira, balde com bico coletivo e o aleitador automático a cada ano vem sumindo mais, né? Os famosos cap feeders, que vem desaparecendo aí na nossa realidade de sistema de criação de bezerras no Brasil. O tipo de dieta líquida predominantemente fornecida, a gente tem aí o leite não comercializável na liderança, é um algo bem, a gente sabe que é algo que gera muita dúvida, muito questionamento, muitos trabalhos científicos ainda sendo estudados para a gente saber o impacto, por exemplo, do antibiótico nesse leite não comercializável, e a gente já sabe que, no mínimo, esse leite que é não comercializável, que é um leite de descarte, deveria ser pasteurizado. E o que chama atenção para a gente, que das fazendas que utilizam leite não comercializável, mais de 50% não realizam a pasteurização. Então, a gente tem a pasteurização lenta ou a pasteurização rápida, e para quem trabalha com esse tipo de alimento para as bezerras, no mínimo, teria que estar pasteurizando. Mesmo que a pasteurização não elimine os antibióticos presentes ali, os restícios de antibióticos presentes nesse leite, a gente sabe que ele vai reduzir a contaminação bacteriana, evitando também disseminação de algum tipo de doença que pode estar sendo transmitida aí via esse leite não comercializável. A idade do início de fornecimento de água, há mais um ano, eu fico olhando para esses números e falo, gente, não é possível que a bezerra não recebe água desde os primeiros dias de vida. Então, a gente tem fazendas ainda, né, 13% que fornece, 10% que fornece 3 a 4 dias, 1% 5 a 10 dias de vida e 2% acima de 10 dias de vida. Não tem sentido, pessoal, a gente não fornecer água desde o primeiro dia de vida do animal. Então, essas fazendas aqui, por favor, mudem o manejo, comecem a deixar água disponível desde o primeiro dia de vida para os seus animais. A mesma coisa do fornecimento de concentrado. Somente 58% das fazendas deixando concentrado disponível a partir do primeiro dia de vida. E 4% acima de 15 dias de vida. Então, a gente perde 15 dias de oportunidade do animal começar a ter contato com o concentrado. Então, pessoal, mais um alerta, né? Vamos fornecer água e concentrado desde o primeiro dia de vida dos animais. A idade do início de fornecimento volumoso, aí já é o contrário. A gente não quer fornecer volumoso aí nos primeiros 30, 40 dias de vida dos animais. Então, essas fazendas aqui podem segurar um pouco a ansiedade e começar a fornecer um feno de qualidade, picado, de forma restrita para as bezerras, a partir de 30, 45, 40 dias de idade. Então, a gente não precisa fornecer isso aqui. Nesses primeiros 30 dias, é uma boa dieta líquida e um bom concentrado. E a partir dos 30, a gente começa a incorporar ali uma mãozinha de feno até uns 60 dias, mais ou menos, junto, misturado com o concentrado. O tipo de desaleitamento, né? Ainda bem que a gente tem a maioria das fazendas fazendo aquele desaleitamento gradual, onde a gente vai reduzindo a quantidade de leite fornecida para as bezerras de acordo com a idade delas, e a gente ainda tem 9% de forma abrupta, que é aquele famoso, por exemplo, eu venho com 4 ou 6 litros de leite e tiro essa quantidade de um dia para o outro. Esse desaleitamento abrupto, ele não é recomendado, tanto para o bem-estar e quanto para o desempenho do animal. Então, a gente, o ideal aí é seguir com uma redução gradativa durante a fase de aleitamento do animal. E aqui eu trago informação da idade de desaleitamento dos animais. Aqui é o número de animais avaliado por composição racial. O holandês, a gente tem uma idade média de 82 dias, 7 oitavos, 88, 3 quartos, 87, 5 oitavos, 90 dias, meio sangue, 86, o Gir, que é um animal mais tardio, 129, e o Jesse, 96 dias de idade. Então, fica aí um valor médio de referência
do que essas fazendas hoje vêm idade de desaleitamento, adotando como idade de desaleitamento dos animais por composição racial. Vamos dar uma olhada agora na questão de doenças e mortalidades do programa em 2021. O que a gente observa? Eu sempre pergunto, né? A gente sempre pergunta para as fazendas qual é ali o principal calcanhar ali, o que dói no calcanhar desses produtores. E aí a gente vê que a diarreia é a liderança, né? Os produtores reclamam muito da diarreia, doenças respiratórias e tristeza. Lembrando que isso aqui são as doenças durante a fase de aleitamento. Então, basicamente, os animais vão sofrer ali. O problema dos produtores é os animais apresentarem diarreia e doenças respiratórias. Quando a gente olha aqui, de acordo com o número de animais, aquele percentual de animais que teve uma doença ou duas doenças durante a fase de aleitamento, a gente observa que desse número de animais avaliados, a gente teve um levantamento aí de 6% de incidência de umbigo inflamado durante a fase de aleitamento, 38% da diarreia, 21% de animais com doença respiratória, 10% dos animais apresentaram diarreia seguida de uma doença respiratória e a mortalidade esse ano fechou em 6%. O que a gente vê desses números? Né? Umbigo inflamado é um número novo, a gente não trabalhava esses números nos outros anos, então é o nosso primeiro ano de referência. Conversando com alguns conselheiros, como o José Zambrano, é um número que bate muito com os levantamentos que ele vem realizando. Diarreia é um número que a gente sabe que ele é um dos números mais complicados do programa, porque a gente ainda não tem uma padronização do que é diarreia nessas fazendas. A gente sabe que muitas fazendas não lançam a diarreia que o animal teve e não recebeu um antibiótico, então esse número ainda é um número um pouco complicado da gente discutir. Já o número de doença respiratória realmente é um número que a gente confia mais, porque geralmente o animal ele vai ser tratado, caso não tenha nenhum erro de diagnóstico, eu acho que é um número mais fidedigno para a gente acompanhar. E aqui, mortalidade, 6%, não é um número agradável, a gente queria uma mortalidade abaixo aí de 5%, quanto menor, melhor. Então, a gente não conseguiu mais um ano atingir aí os 5% no máximo, que seria a indicação do padrão ouro para a fase de aleitamento dos animais. Pegando aqui os dados de umbigo inflamado, a gente teve 707 casos com uma idade média de 11 dias e a gente vê ali a predominância, o que era esperado, na primeira semana de vida dos animais. Então, é importante a gente ficar atento ao tipo de iodo que utiliza, de solução de iodo, a pegar ali no umbigo do animal para fazer um correto diagnóstico deles. Quando a gente vai para os casos de diarreia, a gente teve um banco aí de 12.335 casos, com uma idade média de 16 dias, e o que a gente já está acostumado, elas concentrando ali na primeira e principalmente na segunda semana de idade dos animais. Para os casos de doenças respiratórias, 7.137 casos, com uma média de 35 dias de vida, e a gente tem um pico ali, né, na segunda, terceira, quarta semana. Esses dados, eles, mais uma vez, eles se concentram muito aqui nos primeiros dias de vida do animal, né, onde a gente vê realmente que é um desafio. E assusta para a gente essa primeira semana de vida do animal, né, onde a gente tem aqui um valor muito alto para que a gente não estava tão acostumado. Em alguns trabalhos mais nos Estados Unidos, no Canadá, e alguns aqui também de levantamentos no Brasil, a gente vê um pico da doença respiratória mais aqui na quarta e quinta semana. E mais um ano, os dados do Alta Cria vêm mostrando que esse pico vem se antecipando, possivelmente por problemas de berçário, de ventilação, às vezes de erro de colostragem, várias coisas que podem ser feitas nas primeiras semanas de vida, de forma errada, que vão impactar ali na incidência das doenças respiratórias. Quando a gente vai para os casos de morte, então a gente teve 1.651 casos de morte, com uma idade média aos 29 dias, e um pico aqui entre a segunda semana, seguido ali da primeira semana. Então, basicamente, os animais eles morrem ou por diarreia, principalmente por desidratação, seguido ali dos casos de doença respiratória, né? Então, hoje, se a gente for pensar como que está a saúde das bezerras no Brasil, a gente pode focar tranquilamente nos primeiros 30 dias, pensando aí principalmente nas diarreias e nas doenças respiratórias desses animais. Um dado muito interessante que a gente vem acompanhando ano a ano, aqui a gente pega os animais que não tiveram diarreia e nem doença respiratória e avaliamos o ganho de peso delas, só em bezerros holandeses,
do nascimento aos 30 dias de idade, e uma média aqui de 704 gramas por dia. Quando eu pego aqui os animais que tiveram diarreia e doença respiratória, então elas tiveram duas doenças durante a fase de aleitamento, no mínimo as duas, a gente vê uma média de 595 gramas. Dando uma diferença de ganho de peso do nascimento ao desaleitamento de 109 gramas por dia. Rafael, isso é muito pouco. Mas se a gente pegar aí uma idade média, que seria que o animal dobre, no mínimo, aí o peso ao nascimento, aos 60 dias, e ele esteja apto para ser desaleitado, a gente está falando numa bezerra com 60 dias, com menos 6,5 quilos somente porque ela ficou doente. Então, esses 6,5 quilos, eles vão fazer diferença para a gente, porque a gente precisa desse peso para a gente considerar que o animal está apto para ele ser desaleitado. Né? Então, um animal que está perdendo peso por doença, com certeza isso vai impactar ali na idade do desaleitamento e também vai impactar na vida futura desse animal. Indo para a parte de ambientes e instalações, a gente vê aí que 58% das fazendas já adotam um tipo de berçário, que seria aquele local onde a gente consegue ter uma campânula, um controle melhor de cama, um animal mais protegido, individualizado. O tipo de berçário predominante das fazendas que possuem berçário são as gaiolas suspensas, seguida das baias no chão, e o tempo de permanência dessas bezerras no berçário, 42% ficam ali até 8 dias de idade, aqui, em torno, né, só de uma semana de vida, e depois a gente tem essa distribuição. Isso vai depender muito do tamanho do berçário, do número de gaiolas que a fazenda possui. O sistema de criação dessas fazendas do programa, 73% trabalham com o sistema de criação individual, 21% coletivo e 5% criam em pares, né, que seriam duas bezerras criadas juntas. O tipo de bezerreiro predominante, né, a gente tem aí o argentino ainda aparecendo na liderança, mas se a gente for pegar aqui, ó, gaiola suspensa, vem crescendo, baia no chão também. Então, a gente pegando aqui, a gente tem uma dispersão ainda, né, os animais concentrados no argentino, mas a cada ano a gente vê aí o aparecimento maior de bezerreiros com gaiolas suspensas ou baias no chão dentro de galpões específicos aí para sistema de criação de bezerros. Um ponto importante esse ano que a gente levantou é se essas fazendas que utilizam gaiola suspensa ou baia no chão, se elas têm as laterais fechadas. Então, a gente tem uma lateral fechada, a frente aberta, o fundo aberto e outra lateral fechada, que é uma indicação aí das instalações para bezerros. E a gente vê que 33% não fecham as laterais, aumentando a chance de contaminação entre os animais. Então, se um animal tem diarreia, a chance disso disseminar para aquela linha inteira de bezerras, ou se ele tem uma doença respiratória, é muito grande. Indo aqui já para a reta nossa final, né, onde a gente vê os dados de taxa de crescimento das bezerras no programa em 2021, a gente vai mostrar mais os dados das bezerras holandesas, porque é onde a gente tem um N mais significativo, lembrando que as outras composições sociais estão publicadas no livro, não deixem de fazer o download, que a gente vai estar mostrando para vocês também as outras composições sociais. O peso médio da bezerra holandesa no Brasil hoje é de 39 quilos, o ganho de peso do nascimento aos 30 dias, 685 gramas, de 30 a 60 dias, 882 gramas, do nascimento aos 60 dias, 800 gramas por dia. O peso ao desaleitamento, 110 quilos, com uma idade média de 82, dando uma média de nascimento ao desaleitamento de 805 gramas por dia. Isso aí de um universo de mais de 13 mil bezerras holandês avaliadas nesse ano, final de 2020 e até outubro aí de 2021. Indo para as novilhas, a gente tem aqui, né, também no holandês, que é onde a gente tem uma representatividade maior, um peso corporal ao primeiro serviço de 370 quilos, uma idade ao primeiro serviço de 14 meses e um ganho de peso do desaleitamento ao primeiro serviço de 791 gramas por dia. Esse gráfico eu acho ele muito bacana, sempre que olho para ele eu agradeço ao meu amigo Glaucio lá da Alta nos Estados Unidos, que ele que me fez parar para pensar nele. O que a gente fez nele aqui? Ele às vezes assusta um pouco a gente. A gente pegou a distribuição percentual das novilhas com diferentes composições raciais de acordo com a idade ao primeiro serviço. Todas essas barrinhas azuis mais claras são
animais dentro dessa composição, de cada composição racial, que entraram na idade do primeiro serviço com menos de 13 meses de idade. Então, vamos pegar o holandês aqui. 26% das novilhas holandês, elas entraram ali no primeiro serviço, na primeira inseminação, abaixo de 13 meses. 37% entre 13 e 14 meses, 17% entre 14 e 15 meses, 9% entre 15 e 16 e 11% com mais de 16 meses. Então, isso aqui é a distribuição da idade ao primeiro serviço dentro do holandês. Quando a gente vai vendo o aumento da composição do GI nas composições sociais, a gente vai vendo que vai reduzindo os animais mais precoces e vai aumentando aí novilhas que foram inseminadas com mais de 16 meses. Então, chama atenção que, mesmo que sejam animais aí com uma composição mais para o GI, a gente tem a oportunidade de reduzir aí animais com 16 meses ou mais entrando no primeiro serviço, fazendo um bom manejo de bezerra, um bom manejo de novilha, trazendo elas aí para um universo mais aí de 14, 15, 15, 16 meses. Aqui a gente tem uma avaliação muito interessante, que a gente pega o ganho médio diário dos animais durante a fase de aleitamento e cruza com a idade média de primeiro serviço. Então, se a gente pegar as extremidades aqui, bezerras que tiveram menos de 500 gramas por dia durante a fase de aleitamento entraram na idade do primeiro serviço com 15,2. Bezerras com mais de 900 gramas por dia, 13,5. Dando uma diferença aqui na idade ao primeiro serviço das novilhas holandês de 1,7 meses, quando os animais tiveram um ganho de peso inferior a 500 gramas por dia, comparado a animais que tiveram um ganho de peso superior a 900 gramas por dia. E podem observar, ó, que quanto maior o ganho de peso, menor a idade ao primeiro serviço, né? Então, quando a gente acelera as bezerras, com certeza as novilhas também, consequentemente, serão aceleradas. Aqui a idade do primeiro parto. Então, a gente tem aqui o peso corporal no primeiro parto de novilhas holandês de 602 quilos, a idade do primeiro parto de 24 meses, olha o número de novilhas avaliadas, dando um ganho de peso do primeiro serviço ao primeiro parto de 774 gramas por dia. Aqui eu fiz aquela mesma distribuição que eu fiz para a idade do primeiro serviço, só que com a idade do primeiro parto. E a gente tem aqui, eu vou pegar o holandês, a gente tem que 14% pare com menos de 22 meses, 24% com 22 a 23, 19% 23 a 24, 15% 24 a 25, 10% 25 a 26, 20% acima de 27. E a mesma coisa que a gente viu para a idade do primeiro serviço, a gente vê que aumentando a composição racial do GI no cruzamento, os animais vão parindo mais tardiamente. E aqui a mesma coisa. Quando o animal ganha menos peso durante a fase de aleitamento, em relação ao grupo extremo de ganho de peso durante a fase de aleitamento, a gente atrasa 1,6 vezes meses a idade do primeiro parto das novilhas, mostrando aí a oportunidade que a gente tem de melhorar a criação das bezerras, o que vai impactar na idade do primeiro serviço e na idade do primeiro parto dos animais. Por fim, aqui nos levantamentos, a gente traz mais um ano a produção de leite corrigida na primeira lactação de primíparas por composição racial. Então, a gente vê aí o holandês com uma média aí, em 305 dias de quase 10 mil quilos de leite, depois seguindo as composições raciais e no GI. O GS, a gente não tem um N significativo aí para poder apresentar. E no GIRA, que é um N bem pequeno também, ok? Então, fica aí um valor de referência para vocês, para quem quer ver como que está a média de produção de leite das primíparas e comparar com a média aí dos animais pertencentes ao programa AltaCri. Indo para o nosso benchmark 2020-2021, esse ano a gente vai trazer uma novidade. Aqui é o benchmark anual. Então, por exemplo, a gente pega aqui as fazendas que avaliaram a eficiência de colostragem e olhamos as top 5%. Qual que é o percentual de animais que ficam na categoria excelente? Ah, 93% é o ponto de corte. Então, se a sua fazenda hoje tem 94% na categoria excelente dos animais, você está entre o top 5% do benchmark do AltaCria. Se a sua fazenda deu 63% e o ponto de corte aqui era 50%, para ficar no top 50% era 62%, você está entre o top 75%. Isso a gente tem para desempenho e tem para a parte de sanidade.
ocorrência de diarreia, de doença respiratória e mortalidade. Então, se a mortalidade da sua fazenda hoje é 2%, você está entre os top 25% do benchmark total de 2020 e 2021. Esse ano, a pedido dos produtores do programa, a gente fez dois outros benchmarks, que é o benchmark de fazendas com mais de 250 vacas em lactação e o benchmark de fazenda com menos de 250 vacas em lactação. Então, se você tem aí um rebanho pequeno ou um rebanho médio a grande, você pode se enquadrar em rebanhos similares ao seu dentro do benchmark Altacria 2021. Indo aqui para o momento mais esperado, né, vamos dizer assim, da premiação da noite, né, que a gente tem aí a nossa premiação das fazendas que destacaram-se no ano 2020-2021, a gente tem aí na eficiência de colostragem, a gente tem a fazenda aí, Chácara Ouro Verde, do nosso amigo Kostian Bronckhorst, no top 2 eficiência de colostragem, e a gente teve um empate entre três fazendas aí, a Chácara Rino, do Rafael, fazenda Santa Helena, do Vladimir Pugina, e a fazenda São José, do Francisco Dermival, que ficaram aí na liderança das top 1% de eficiência de colostragem dentro do programa Altacria. Parabéns aí às quatro fazendas que ficaram no destaque eficiência de colostragem. O destaque ganho de peso do nascimento aos 30 dias desse ano vai para a agropecuária ZF Lunardi, do Zito Fernando Lunardi. Um abraço aí para o pessoal, parabéns. O top ganho de peso de 30 a 60 dias ficou para a fazenda Vale do Leite, do Antônio Celso Americano. Um abraço ali para o Matheus e os amigos lá da fazenda. Top 1 ganho de peso do nascimento aos 60 dias. A fazenda, novamente, agropecuária ZF Lunardi, do Zito Fernandes Lunardi. Top 1 ganho de peso do nascimento ao desaleitamento. A gente teve aí, não vou dizer uma surpresa, mas a gente ficou feliz em ver a fazenda Gerson Vale, que é de Gerson, né, uma fazenda 100% de animais Gerson, do Sérgio Antônio Júnior, ganhando aí o top 1 ganho de peso do nascimento ao desaleitamento. Parabéns aí aos amigos da Gerson Vale. Top 1 menor taxa de mortalidade foi para a fazenda Mariana, lá do Paraná, do Adriano Kiss. Parabéns, Adriano. E agora a gente vai aí para, eu acho que realmente o momento mais esperado, que é o índice Altacria, um índice que foi criado pelo programa para premiar as fazendas que têm aí um destaque realmente muito bom na colostragem, no desempenho do nascimento ao desaleitamento e na mortalidade. Vamos conhecer aí as cinco maiores, melhores fazendas do índice Altacria do ano de 2021. Quem será? Em quinto lugar, a gente tem a fazenda Nossa Senhora Aparecida, do Ivan Ribeiro Pereira. Um abraço aí para vocês. Parabéns, pessoal. Um trabalho fantástico que vocês vêm fazendo. Fico muito contente em ver vocês aqui no top 5. No top 4, né, a mais conhecida aí, fazenda Cobiça, do nosso amigo José Henrique Pereira. Um abraço ali para a família Branquinho, para a Giovana, para todos. Fiquei muito contente em ver vocês também aqui no top 4 do índice Altacria desse ano. A fazenda Chácara Rino, né, que já ganhou o troféu um ano, esse ano aí está no top 3, se mantendo na liderança. Parabéns ao Rafael, Mariane aí, que tiveram recentemente aqui com a gente na alta. Muito feliz em ver vocês aí mais uma vez no top 3 aí do índice Altacria. Esse ano a gente tem aí a fazenda Santa Rita Agrindos, né, do Rô. Parabéns a toda a equipe, lá para o Guilherme, para o Carlão, que trabalham muito, pessoal dos bezerreiros ali, né, dos dois bezerreiros da fazenda. Muito feliz em ver vocês aí no top 2, aí, a segunda melhor fazenda do índice Altacria. E aquele suspense, né? Quem será a melhor fazenda do ano? Fico muito contente em trazer aí a fazenda top 1 do índice Altacria, em nome aí da fazenda São João Trutaipe, uma fazenda próxima aqui a Belo Horizonte, né, lá da Alguete, Guarani. Parabéns a vocês, ao Victor, a todos ali que participam diretamente ao sistema de criação de bezerros. Fico muito contente, é uma fazenda que a gente tem uma proximidade muito grande, a gente acompanha há muito tempo, então eu tenho certeza aí que vocês estão muito felizes com esse, vocês trabalham muito para chegar aí nesse resultado de 2021, trabalharam muito, então meus parabéns, fico muito feliz em estar aí trazendo as top 5 fazendas do índice Altacria, fazendas de amigos aí muito próximos, então fiquei muito contente com o resultado e parabéns a vocês, a colaboradores, aos técnicos, proprietários envolvidos aí nessas fazendas e a tantas outras aí que participam do programa e que vem fazendo um trabalho fantástico. Pessoal, seria isso. Muito obrigado pela participação.
A gente está com um evento, um simpósio internacional fantástico. Aí está o meu contato, caso precisem de alguma coisa. Aproveitem as palestras que vão vir agora em seguida. A gente tem aí hoje e mais 2 dias de evento. Tenho muita certeza que vocês vão aproveitar ao máximo. Reflitam, tragam, pensam novidades e vamos juntos aí para mais um ano do programa Alta Cria. E 2022 a gente vai estar junto novamente, trazendo mais informações. Muito obrigado, boa noite e espero que gostem aí do evento. Muito bem, muito obrigado, doutor Rafael. Mas antes da gente dar início na próxima palestra, eu quero te convidar a participar, a enviar as suas dúvidas, compartilhar as suas dúvidas com a gente através do chat no canal no YouTube. Suas perguntas serão selecionadas e respondidas ao final das apresentações. Desde agosto, o Alta Cria abriu a oportunidade para alunos universitários de todo o Brasil escrever trabalhos sobre os temas nutrição, produção, bem-estar, sanidade, reprodução, melhoramento genético, comportamento ou instalações de bezerras e também novilhas leiteiras. Estes trabalhos foram avaliados por pesquisadores da área e pelos conselheiros do Alta Cria. No total, foram escolhidos 3 trabalhos e durante as nossas 3 noites, nossos 3 encontros, nós vamos apresentar para você. E o primeiro de hoje é o ganho de peso médio diário de bezerros criados em sistemas de aleitamento individual e coletivo. O trabalho foi desenvolvido pela equipe da professora Sandra Gesteira, da Universidade Federal de Minas Gerais. E quem representa todos os alunos que participaram na criação desse projeto é a Vitória Silva, aluna da Universidade Federal de Minas Gerais. Vitória, seja muito bem-vinda no nosso simpósio. Boa noite. Boa noite a todos. Meu nome é Vitória Regina, sou aluna do curso de Medicina Veterinária da Universidade Federal de Minas Gerais. Sou aluna também de Iniciação Científica da professora Sandra Gesteira. E como proposta para o simpósio internacional da Alta Cria do ano de 2021, nós trouxemos uns dados relacionados à fazenda experimental, professor Hélio Barbosa. A fazenda é da escola de veterinária, cujo tema é ganho de peso médio diário de bezerros criados em sistemas de aleitamento, tanto no tipo individual quanto no tipo coletivo. O trabalho, ele conta aí com a participação e colaboração também da doutoranda Mayara Lombardi e do doutorando Hilton Diniz, e coordenado pela professora Sandra Gesteira. Como roteiro, né, para a guia dessa apresentação, eu vou apresentar uma breve introdução sobre o tema de criação de bezerros, passando então para os objetivos que nos guiaram no decorrer desse trabalho, né, dessa coleta de dados e avaliação, a metodologia que nós utilizamos e um breve finalização com os resultados e conclusões retirados a partir desse banco de dados, dessa avaliação desse banco de dados. Bom, a criação de bezerras, a gente sabe que é um ponto aí crítico, né, em diversas fazendas leiteiras. Isso se deve pelo fato de que ainda é uma etapa altamente negligenciada por diversos produtores. Embora seja uma categoria aí muito relevante e importante, pois se trata do futuro da propriedade. Mas o fato dessa categoria ela não produzir em si, né, ali de modo instantâneo para a propriedade, né, produzir trazer, né, um rendimento mais rápido, isso faz com que não tenha um olhar cuidadoso para com essa etapa. Então, essa categoria ela tem um alto custo embutido nela e as necessidades sanitárias são distintas em relação ao sistema de produção como um todo. Há diversas discussões relacionadas a como seria a melhor forma de criação desses animais, qual a melhor metodologia de se utilizar para poder estar criando essa categoria. E hoje, né, isso desde quando se começou a criar esses animais, e hoje, mais especificamente, em relação ao tipo de criação no que tange o individual em relação ao coletivo. Principalmente porque a criação de forma individual, ela traz aí, às vezes, né, um aspecto negativo, né, algo ruim, porque o animal está isolado dos outros, e isso traz discussões, principalmente nos momentos atuais em que estamos vivendo. Mas a gente deve levar em consideração
quais seriam, de fato, as vantagens e as desvantagens de cada um dos sistemas de produção. Em relação à criação coletiva, nós temos como vantagem o fato de que esses animais eles têm um maior espaço, tanto para poder se locomover, quanto para poder brincar, correr, interagir com outros animais da mesma espécie, e a facilidade de manejo do mesmo. Já que nesse sistema de criação, nós tratamos o animal de forma coletiva e não de forma individual. Então, eu consigo atender um maior número de animais em um menor espaço de tempo. Já em relação às desvantagens que eu posso mencionar em relação à criação coletiva, está o alto risco de transmissão de doenças, como, por exemplo, as doenças respiratórias, pois como os animais eles estão em íntimo contato, eles conseguem fazer essa passagem, né, essa transferência de um para o outro com maior facilidade, e o maior risco de mamadas cruzadas, como, por exemplo, mamadas cruzadas que podem ocorrer no coto umbilical, que é muito delicado no início da vida do animal, já que se gerar uma infecção pode trazer problemas secundários mais graves. Em contrapartida, nós temos a criação individual, né, que é muito falada hoje em dia, e como vantagem dela, a facilidade de acompanhamento clínico desse animal, pois ele é tratado de forma individualizada, separada. Então, eu consigo ver esse animal de uma forma mais cuidadosa e criteriosa. Também há uma eliminação de competição dos mesmos, o que ocorre no sistema de criação coletiva, há uma alta competição muitas das vezes, principalmente quando esses animais eles são agrupados de forma incorreta, e isso é eliminado ou minimizado, né, na criação individual, já que os animais eles são alimentados, recebem alimento, recebem água de forma individualizada. Também há uma redução da transmissão de doenças, já que não vai ter o contato direto entre eles. Mas as desvantagens desse tipo de produção é uma maior exigência no que tange a mão de obra dessa propriedade e a restrição de movimentos animais e de socialização. Diante desse contexto, como objetivos, né, dessa análise desse banco de dados, nós quisemos tratar de um assunto aí muito importante, que é o ganho de peso desses animais, e comparar como seria esse ganho de peso médio diário nesses sistemas de produção individual e coletivo entre os 30 e 60 dias de idade. Nosso trabalho trabalhou com essa distinção a partir dos 30 dias de idade. Como metodologia para avaliação desses dados, nós fizemos uma avaliação retrospectiva de 74 bezerros referentes à fazenda experimental, os quais, logo após o nascimento, eram então identificados, pesados e colostrados, sendo que essa colostragem prezava-se por ser 10% do peso vivo do animal e o Brix maior ou igual a 22%. Também, esses animais recebiam a cura do umbigo logo após o nascimento, com a utilização de iodo de 10%, duas vezes ao dia, até a secagem completa do coto umbilical. E os mesmos, até os 30 dias de idade, eram alojados em baias individuais, cobertas por feno do tipo Tystall. Com o manejo geral aí desses animais, do primeiro ao terceiro dia de idade, eles recebiam 6 litros de leite por dia, sendo esse volume fornecido duas vezes ao dia, e do quarto aos 30 dias de idade, começaram a receber 8 litros de leite por dia, também duas vezes ao dia, associado à água e concentrado à vontade, e à instalação em baias individuais cobertas por feno. Então, aos 30 dias de idade até os 60 dias de idade, esses animais foram, então, separados em duas categorias para sistemas distintos de produção. Começaram a receber, a partir de agora, um volume de leite de 4 litros por dia, também em duas mamadas por dia, e 35 animais foram alojados em um sistema considerado individual, do tipo tropical, e 39 dos animais foram alojados em um sistema coletivo, preconizando-se 10 animais por piquete para esse sistema. Aos 60 dias, foram novamente pesados. Aqui nós temos imagens ilustrativas da fazenda experimental, professor Hélio Barbosa, localizada em Garapé, em que na foto da direita nós conseguimos perceber
como que esses animais foram criados, né, de forma individual no sistema Taistal, né? E na foto da esquerda nós conseguimos notar os animais aí se alimentando no tipo de sistema que nós tratamos de coletivo. Para finalizar, o GM dele foi calculado pela diferença do peso desses animais aos 60 dias de idade em relação ao peso no nascimento, dividido por 60 dias, e os dados eles foram analisados pelo programa R com médias comparadas pelo teste exato de Fisher. Como resultados e conclusões dessa avaliação, nós vimos que não houve diferença do ganho de médio diário desses animais, embora no sistema individualizado eles tenham tido um ganho de 850 gramas por dia, em relação ao coletivo que tiveram 5 gramas de ganho a mês. Com isso, é possível concluir que criar os animais de forma coletiva a partir dos 30 dias de idade, sem que haja perda no desempenho dos mesmos e com o provável ganho de bem-estar. Corroborando aí com outros trabalhos, né, que mostraram também resultados semelhantes e mostrando que o alojamento, ele não pode ser, muitas das vezes, o único critério de escolha do produtor para poder definir se o sistema que ele vai utilizar é o individual ou o coletivo. Deve-se levar em consideração as vantagens e desvantagens, né, mencionadas ao decorrer desse trabalho de cada um deles, bem como características individuais da própria propriedade. Às vezes, né, o coletivo ele pode ser de uma forma mais prática, mas também se você realizá-lo de uma forma inadequada, colocando excessivos números de animais por piquete, pode também trazer aspectos negativos para a criação. E também o individual tem as suas características individualizadas como vantagens e desvantagens. Eu agradeço a atenção de todos, deixo aí o meu contato para caso alguém queira entrar em contato. O contato também do nosso grupo de estudos, Santos GP Leite, também coordenado pela professora Sandra Gesseira, o grupo de medicina da produção, GEMP, também da Universidade Federal de Minas Gerais. E agradeço à Fazenda Experimental professor Hélio Barbosa pela disponibilização dos dados. Muito bem, muito obrigado, Vitória, e parabéns pelo trabalho. E a gente dá continuidade aqui nas nossas palestras. E a próxima é sobre o estresse térmico no final da gestação de novilhas e vacas leiteiras e o impacto nas bezerras. Quem discute o assunto é a doutora Rimena Laporta. Doutora Rimena é bióloga com mestrado em animal Science e é especialista em Dairy Science pela Universidade de Madison, onde desde 2020 é professora assistente em fisiologia da lactação no Departamento de Ciências Animais e Leiteiros e foi membro do corpo docente da Universidade da Flórida por 5 anos. Seja muito bem-vinda, doutora. Boa noite. Good evening, everyone. Thank you for that introduction and for the invitation to speak today to all of you. We will be focusing on the impact of late gestation heat stress in multiparous and primiparous dams. This will be the outline of my presentation. I'll give you a little bit of background on climate change and heat stress. We're going to talk about late gestation heat stress in multiparous dam, as I mentioned, separating that into the phenotypic signatures, the short and long-term effects on the daughters, the molecular signature in the mammary development of the daughters in the first lactation. We're going to talk about the financial implications of that. And then we're going to move on in the second part of this presentation to talk about late gestation heat stress in nulliparous heifers, in nulliparous dams, looking at the effects on both the dam and the progeny. So I'm going to start with a little bit of background on climate change and heat stress and moving on to multiparous dams and the phenotypic signature of that. So it is not news that our planet is getting warmer. And as you might know, climate change has caused an increased occurrence of heat waves and extreme temperatures. And in fact, in the last 200 years, the Earth's surface temperature has increased by about 2 Fahrenheit. And the 2 warmest years on records were 2016
and just last year in 2020. So the according to the most recent reports on climate change, the projections by 2030 is that the global temperature, average temperature, is going to increase by 1.5 degrees Celsius. So these high temperature and humidity are going to impair the body's cooling capacities, and it's going to result in increased body temperatures in all living creatures. So the sustained exposure to these conditions can result or lead to death of the animals and obviously humans as well. So it's a huge impact for agriculture in general as well. If we focus on dairy specifically, one of the heat stress is one of the largest and most detrimental challenges to dairy production. In this map, we see in shades of red, I'm not sure if you can see my cursor, I hope you do. We see in shades of red the number of cows per state in the United States. And in shades of blue, we see the number of cows per state. And we can do the same exercise for Brazil, if you will, and plot the number of heat stress days and cattle per state. Now, if we look at in the US, when we think about heat stress, we typically tend to think about southern states such as Florida, Georgia, and Texas that experience more than 150 days of heat stress. And when we talk about heat stress, we define as one day with temperature humidity index of 8 or more hours during the day. So these states has a humid and subtropical climate. And if you think of, with the exception of Texas and California, the five other states with more dairy cattle in the US, such as Idaho, Minnesota, Wisconsin, Pennsylvania, and New York, are in northern regions in the country. And those cows experience heat stress for approximately 50 days across the year. And they have a more temperate or continental climate. But while these 50 days might not seem like a lot, the collectively more than 4 million cows can be at risk of heat stress. So there's significant financial consequences of these, even this short-term heat stress, if you will. Now, the focus of heat stress research in general and the development of technologies to mitigate heat stress have focused on the lactating dairy cow, specifically during early lactation and during that breeding season to improve or increase health and fertility outcomes. But heat stress, as I like to say, it does not discriminate, and it will really take a toll on all dairy cattle across their any life stages. So in fact, my research program has been focused mostly on the pre-weaning calf, the leaper's heifer, and the dry pregnant cow. So we're gonna go, today we're gonna focus on the new leaper's heifer and the dry cow. This pregnant cow model is unique in many ways, in that it allows us to study mammary growth and development, and also physiology, but also simultaneously we can study fetal programming. So if we're dealing with multiparous cows, the dry period, as most of you might know, is not only important for evolution and redevelopment, but it also coincides with a portion of late gestation where that fetus is growing exponentially. If we are dealing with nulliparous dams, they don't have necessarily a dry period per se, but the mammary growth is, the mammary gland is growing exponentially during that late gestation as well. So whether they are multiparous or primiparous, this exposure of pregnant dams to heat stress can create a suboptimal environment for the developing fetus that is growing in the uterus, and interfere with the normal progression events that are occurring during late gestation and derail these normal growth and function and physiology, and can have long-term repercussions later on. So not only we can impact mammary growth, but we can also impact the daughter's future performance when heat stress affects the pregnant dam.
So when I started working on this about 6 years ago, we knew that exposure to dry period heat stress impact mammary growth, leading to reductions in, or carryover effects on the dam's next lactation. And we also knew that the daughter's performance was impacted. And in fact, a report from Monteiro in 2016 showed reductions in the first lactation milk yield of those daughters 2 years after they were born. So as a curious lactation biologist, I started asking a bunch of questions, and we started a series of studies trying to connect the dots between the phenotypes we observed and that we had in hand with the potential mechanistic links. What about the granddaughters? Does this affect only the daughters or also the granddaughters? What about multiple lactations after that first one? What about nulliparous heifers? We didn't have a lot of information on that to begin with. So I will start with the short-term effects of late gestation hyperthermia on multiparous cows. Just as a reminder, the model that we use is 46 to 50 days of heat stress compared to active cooling with fans and soakers for, again, the last 45 to 60 days of gestation. So I will start describing, as I said, the short-term effects of in utero heat stress. And this intrauterine hyperthermia causes a host of effects in the offspring. Some of the hallmarks of late gestation heat stress are actually a reduction in gestation length of about 4 days, 4 to 5 days. Heifer growth is also impacted. Birth weight, to be more specific, is reduced by about 12%. Weaning weight is also reduced. And consequently, average daily gain is reduced in those animals. And it's not just growth and weight. It's also about body size. These animals are overall smaller. They have reduced hip height, body length, chest girth, and reduced head circumference. So there's all of these are hallmarks of intrauterine growth restriction. Also, we see some differences in organ weights of these animals. We see enlarged adrenal glands, which are a hallmark of stressors in general, chronic stressors. We see smaller ovaries, and we see some immune-related organs that are smaller as well in these animals at birth and also at weaning. But most importantly, and to me at least, that I'm a lactation physiologist, is that we see smaller mammary glands, and we do see these at birth and at weaning, and also when we express these as a percentage of body weight, so relative to the size of the animal, the body weight of the animal. So here I'm showing examples of mammary glands that we harvest at birth from in utero cool heifers and in utero heat heifers at birth. And these are examples of mammary glands at weaning. This is a week after weaning, we harvest these tissues. And not just the size of the mammary gland, but when we dissected the parenchyma from the fat pad, and remember the parenchyma is gonna be the secretory tissue, and the fat pad is the fat where this parenchyma is gonna expand and grow into. Both of those are reduced in the in utero heat stress heifers. So not only that, but we also see impairments in innate immunity. Specifically, they have reductions in the apparent efficiency of immunoglobulin absorption from colostrum, and we know how important that is right at birth. So in fact, they have reduced immunoglobulin concentrations all across the pre-weaning period. We see impairments in adaptive immunity of all sorts. And we also see that these animals eat less throughout the pre-weaning period, less grain, particularly those 2 weeks before weaning at 56 days and the week after weaning. So those are brief summary of the short-term effects. But we also see long-term effects. And these long-term effects are summarized in this paper from our group, where we summarized 10 years worth of experiments at the University of Florida. And here we're dealing with multiparous cows only that were under heat stress or cooling
treatments during the entire dry period of 46 to 50 days, those last days of gestation. So on average, we had 200 dams per group, about 80 daughters per group, and we were able to follow the granddaughters as well. So we have about 25 granddaughters per group. So we use AFI records, milk records, milk protein, fat, yield, life events, and we pull and analyze them together. So that data set allowed us to look at long-term effect and ask some of these questions. What about the productive life and the last lifespan? Is that milk loss that we see transient or multi-lactational? Is it multi-generational? So do we see effects in the granddaughters as well? And it allowed us to look at the financial implication of these. So remember, we're dealing here with multiparous dams under heat stress or cooling during the late gestation. So to start off, here's the productive life, the survival analysis of the daughters. So it's clear to see that the red line, it's always below the black line. So this red line represents the heat stress daughters, and this is the survival percentage, and this is the age of the animal in the x-axis. And on top, we have different life events. For example, birth, weaning, first AI, first calving, first, second, and third lactation. So in utero heat stress, decreased survival to first calving, 11% less daughters make it to first calving. It reduces survivals through the first, second, and third lactations. And overall, it reduced the productive life by 5 months and the lifespan of that animal for about 12 months. So pretty significant. So those daughters that actually make it to the first lactation, when we look at the first lactation of those, we see again that red line below the black line. This is milk yield, and these are the first 35 weeks in milk. So again, those heat stress daughters start producing less milk, and that continues throughout the lactation. Those that make it, and on average, they produce 2.2 kilos less per day. Those that make it to the second lactation, we see the same trend again. Those produce 2.3 kilos less per day on average, and you see the red line below that black line. And finally, the third lactation, we see the same trend. The red line both reach peak at the same time, but then the red line representing the heat stress daughters. So think of these as 4 or 5 years after they were born, and they produce on average 6.5 kilos of milk per day, less than those compared to the cool daughters. So there are reductions also in milk, fat, and protein yields for at least three lactations. So there's some sort of in utero programming going on, leading to this less productive phenotype with lifelong consequences on production and survival. So to answer the question if it is multi-generational, we look at the survival curve for the granddaughters. So these are the daughters the granddaughters of the dams that were under heat stress or cooling during late gestation. So here we have the survival as well, and we can see again that more granddaughters are going to leave the herd sooner. 25% don't actually make it to the first insemination, and 27% less the granddaughters of heat stress dams make it to second lactation. So those that make it to the first, we were able to pull records from these and see that they produce less milk in that first lactation. We do have the same trend for the second and third lactation, but really our numbers are getting lower and lower. So we're just presenting the first lactation. So late gestation heat stress is going to exert carryover effects on at least two generations. And this is 3 to 4 years after the initial heat stress insult that was in utero in the dam during late gestation. So we're going to move on to look at the molecular signature, focusing on mammary development of the daughters during first lactation. We're going to look at the tissue architecture and cellular turnover. And then we're going to move on to the financial implications, both
from the dam side and the progeny. So before we jump right into the molecular aspects of the story, I really want to remind you that milk production is a simplify this. It's an output, milk output is some sort of equation between the number of mammary epithelial cells that are present within the mammary tissue and the metabolic activity of those cells. So in other words, how many workers you have and how hard those workers work. So that will give you your milk output. So to tackle that first part of the equation, we wanted to know if the tissue architecture of the mammary gland was impaired, and that was leading to the reductions in milk production that we observed. So what we did, we went in 2 years after the in utero heat or cool heifers were born and they were starting their first lactation. And we took mammary biopsies at 21 days and 42 days in milk, so during early lactation. And here I'm going to show the results of the 21 days in milk because 42 was pretty much the same. So what we see here, we did some staining, H&E staining and trichrome staining to look at the tissue architecture. Each of these circles are the individual alveoli, and each alveoli is made up of a single layer of mammary epithelial cells, and those cells are the ones that are making the milk. So what we see that in utero heat stress heifers have 46% smaller luminal area. So I'm pointing here at the in utero cool, and here we see the in utero heat stress. You can see how much smaller those alveoli are. And if you look at the bottom images here, we see that the in utero heat stress have a higher proportion of connective or stroma tissue, which during lactation, you really want to maximize your secretory portion of the tissue to produce more milk. So when we look at the individual alveoli, we zoom in those and we count the number of mammary epithelial cells that were making up those alveoli, we see that the in utero heat stress heifers have smaller alveoli with a significant reduction in the number of mammary epithelial cells capable of making milk. When we look at the proliferating capacity of those cells, which is indicative of the capacity of growth of the mammary gland, and again, we did it at 21 and 42 days in milk, but I'm showing the 21 days in milk here, we see that there's lower percentage of proliferating cells in the in utero heat stress. So we have this little model here where we have a reduction in the number of mammary epithelial cells in the in utero heat stress daughters. And they have reduced smaller alveoli with less mammary epithelial cells and less proliferating cells. So all of these combined are undesirable characteristics during lactation. They have compromised synthetic capacity and milk storage capacity. And we think that this might be leading or contributing to the reduced lactation performance that we see 2 years after they are born. So remember that the insult was in utero 6 to 8 weeks before they are born, but we see these long-term repercussions not only in their productivity, but also in their tissue architecture. So we wanted to know what were the financial implications of dry period heat stress due to the offspring. But first off, the repercussion of the, in general, the profitability of the UF dairy sector. So we know from St. Pierre in 2003 that the loss for milk production in lactating cows, it's about $1.5 billion. And if we sum that to the losses of the dry cows that are under heat stress, that was estimated by Ferreira in 2016, they estimated $800 million losses for in the next lactation for dry cows. But what we wanted to add on here was, what about the losses of the daughters of those dry cows? Because the dry period coincides with late gestation, and we see that those daughters, the progeny of those multiple stems that were under heat stress, they also produce less milk, they survive less. So we made several assumptions, and we did this in collaboration with
Dr. Oliver de Vries and Fernanda Ferreira. So we make some assumptions. Some of those that are relevant are that we use the milk yield and survival data set that we calculated from the University of Florida, and we assume that no cows were culled during the dry period across the US. So with that, we created this graph showing the 25 US states with more dairy cows, and this is the $1 million loss per year. And what we did, we broke this down by the cost associated to the extra heifer rearing cost in blue, the losses associated to the reduced productive life in gray, and the losses associated to milk yield in light blue here, per state, as I mentioned. So when we collectively in the US, when we put this together, the losses associated to the daughters that are born to dams that were heat stressed during the dry period can scale up to $600 million. So altogether, the annual economic loss, when we combine the loss in the dam, in the subsequent lactation, and the financial loss of in utero heat stress in the daughters, this could increase to $1.4 billion, which is comparable to the estimates that we have for the losses in lactating cows. So the take home here is that dry period heat stress can be as important, economically speaking, when we consider the losses in the progeny of those cows to the losses that we see or we estimate in lactating cattle. So again, this is not considering those granddaughters that I show you. The losses in the granddaughters, we're just estimating the losses in the F1s, in the daughters. And we're not also not consider any potential effects in the liparous heifers, because we know that that can be significant as well. So I just put here as a mode of as an example, the state of Florida, which obviously has the most heat stress days per year, the state of Wisconsin, potentially losing $59 million if dry cows are not cool, and the state of California that can lose $114 million if dry cows are not cool during late gestation. So even if we're conservative, all these equations that we use are linear. So even if we cut the losses in half, because it's fair to say, you know, like cow in California or in Wisconsin might not lose the same amount of milk in those first three lactations. Even if we do that, the cost is, it could be really significant. All right, so as a mode of summary, the impact in the first year of life, it's very significant in terms of growth, body growth and organ growth, grain intake, immune function. I show you those short-term effects of in utero heat stress in the daughters. Productive life and lifespan are significantly reduced, as I showed you. And it's multi-lactational. It does not only affect the F1, but also the F2. So those granddaughters, 3, 4, 5 years down the road, we still see negative repercussions of that late gestation heat stress. And again, it's multi-generational. And the financial implications, at least calculated for the US, are pretty significant when we consider the losses of the dam together with the losses in the daughters, okay? So I'm gonna move on to the last part of this talk where I'm gonna focus on the nulliparous dams. So everything I show you up to now has been focused on multiparous cows that have a dry period, and we focus on that 6 to 8 weeks late gestation that coincides with the dry period typically. But nulliparous heifers, we're going to look at the effects on the dam and the progeny in terms of their milk yield, thermoregulation capacity, growth, and immune function of the offspring. So, as you know, heifers are not typically considered for active culling because we think that they are more heat tolerant than mature cows, but they are still growing.
not only their general body mass, but also fetal growth is growing exponentially at that point. And the mammary gland during late gestation is growing exponentially as well. So these pregnant heifers don't have a dry period per se, but their mammary growth, it's very important during late gestation as they approach parturition. And the energy demands of the energy demands in general are going to be split in too many ways. You know, their own growth, fetal growth, mammary growth, and also they have to thermoregulate. So we think that exposure to heat stress during this phase might be detrimental to their future production. And we wanted to know how that might impact their progeny. And we actually wanted to know if we can cool them like we did for the multiparous heifers. Will they respond to that type of cooling? So that's what we did. So just before I start, I wanted to show, these are pregnant heifers in Florida, and they are typically housed on pasture, exposed to direct solar radiation. And those temperatures, this is temperatures in degrees Celsius on pasture, those can exceed 35 degrees Celsius. Here we have the 35 landmark right here, threshold, and here we have the 50 degrees. So you see that some days it can really go even up to 50 when we look at the black globe temperature. And that leads to respiration rates that can be higher than 100 beats per minute. And that's really, really high. And we measure also vaginal temperatures that can be up to 39, 40 at the hottest time of the day. So we wanted to move them inside the barns for the last 60 days of gestation. We're still hot because it's Florida and that's the default, it's gonna be hot. But just protecting them from solar radiation, as you can see here, we see that the temperature inside the barn is always below 35 degrees Celsius. And we use this 35 degrees Celsius as a threshold here as well. So just the shade of the freestall barn that is depicted in red can reduce respiration rates to 60. So that's a start. Obviously, Colder in the 80s, he showed that shade is the first step. It's the most important to protect them from solar radiation. So what we wanted to do here, and this is work from Brittany Davidson, we wanted to go a step further and cool them, actively cool them with fans and soakers over the feed line. And what we see is that when we compare to just have them inside the barn without cooling, is that respiration rates can be reduced even further to 45 beats per minute. So we have that in the blue columns compared to just the barn with no active cooling. And these are the vaginal temperatures of those animals across the day. This is hours of the day, 24 hours of the day. And you can see the significant difference that actively cooling them generates in the vaginal temperature of those animals. So they respond to cooling, they respond really well. We see that if we don't provide cooling, those animals, this is sweating rate of those animals. And we did this 36-hour, we call it challenge, but it's evaluating every 4 hours for a 36-hour period to see the trends across the day. And we see that if we don't provide active cooling to them, they're going to sweat more, specifically during those hottest time of the day. So they are going to thermoregulate less efficiently, and they have this decreased ability to dissipate heat. And we also see that they have elevated skin temperature, particularly at night, which is very interesting to see. They don't have time to really get rid of that heat even at night, whereas the other ones that are provided with active cooling are able to do so. So that really takes a toll on these animals, and consequently, once they calve in, they will produce less milk throughout the first 15 weeks in milk. So we see the red line indicating the heat stress heifers are going to produce on average 1.3 kilos less of milk per day compared to the heifers that we provide active cooling during the dry period. I want to make a note here that during these first 15 weeks in milk, both
groups of cows are indeed cool. Okay, so any cow, any animal that calve in is provided with optic cooling. So these treatments that we applied are during late gestation before they calve in. So to wrap up this presentation, I wanted to show you the effects of late gestation heat stress in these nulliparous heifers on the offspring, okay? So remember, I show you that these animals are diverting their energy towards growth and towards mammary growth and towards fetal growth and towards thermoregulating. I show you how they are having a hard time thermoregulating if they are under heat stress inside that barn. But the offspring, what about the offspring? So I show you initially all those short-term effects in the offspring of multiparous cows. So we wanted to know if those were similar to the offspring in the offspring of nulliparous heifers. So we had 30 heifers born to nulliparous heifers, and we saw that they had the gestation length was shorter and at about for about 3 days shorter in utero heat heifers. And these animals have also reduced efficiency of IgG absorption from colostrum, as we showed for the multiparous heifers. So these first two bullet points are similar. They also have lower serum IgG concentrations across the pre-weaning period, as we show you for the multiparous heifers. So impairment in immune function of these animals. We do not see effects in birth weight or in, we didn't look at the organs, but just birth weights and growth rates and average daily gains throughout the pre-weaning period. We do not see that same impact in growth of these heifers, but we do see effects, impairments in immune function of these animals. So in summary, when we look at the late gestation heat stress on multiparous dams, we see severe reductions in growth and in stature of the progeny. We see morphological and microstructural and also molecular changes that we didn't discuss too much about today, but we did see molecular changes in the mammary gland of these animals in their first lactation. And we also see differences in mammary growth early on at birth and at weaning and 2 years after they are born. So there's these long-term effects. It affects multiple lactations, it impacts multiple generations, and it's really an economic burden to the U.S. dairy industry. There are some assumptions that we made in that project that are arguable, but this gives us an indication that we probably should consider the losses in the progeny if we're going to try and estimate the real losses of heat stress in the dairy industry. When we look at nulliparous dams under heat stress or cooling under progeny, in my opinion, open pasture in summer is really stressful for the cows. We and others have shown that multiple times. So this concept of happy cow in pasture, at least in Florida and the southeastern U.S., I don't think it's any good. And we show that nulliparous heifers, pregnant heifers, respond well to active cooling. They are able to thermoregulate better, and that translates into improvements in milk yield. That cooling allows them to extend gestation and improves offspring immune function. We're looking into this further and looking into the first lactation of the progeny of those nulliparous heifers. So stay tuned for more information. So with that, I would like to thank funding sources, USDA, my previous institution, the University of Florida, and my current institution, the Department of Animal and Dairy Sciences at UW-Madison, my collaborator, Jeff Dahl at the University of Florida, and several former and current grad students, Bethany Dato, Brittany Davidson, Sina Field, Marcela Marrero, Leticia Cazaroro and Tiago Fabriz, and former postdocs Veronique Ouellette and Amy Skibel, who are not in this picture, but did a lot of the work that I presented today. So with that, I would like to thank you for listening, and I will love to entertain any questions if you may have.
Muito bem, muito obrigado, doutora. Peço para a senhora guardar para participar das perguntas que foram surgindo ao longo das apresentações. Quem vai traduzi-las é a Joana Palhares Diniz, doutoranda em zootecnia da Escola de Veterinária da Universidade Federal de Minas Gerais. Quem irá moderar as perguntas é o gerente de neonatos da Alta Brasil e coordenador do programa Alta Cria e do padrão ouro de criação de bezerras leiteiras do Brasil, doutor Rafael Azevedo. Mais uma vez, boa noite, Rafael. Boa noite também para a Joana Palhares, que está com a gente online. E também uma ótima tarde para a doutora Ximena Laporta. Boa noite a todos. Boa noite, Davi. Boa noite, Joana. Boa noite, doutora Ximena. É um prazer estar aqui hoje moderando essa palestra que foi tão bem exposta aí pela doutora Ximena. E a gente já tem aqui algumas dúvidas chegando nesse tema tão importante. A primeira pergunta veio da professora Sandra Gesteira, que eu deixo um abraço aqui, professora, que é: se você tiver que escolher para resfriar apenas uma categoria, por onde começar? Novilhas gestantes no final da gestação ou vacas secas gestantes? So, Ximena, did you understand the question? I did understand that. My Portuñol here. So first of all, I would like to thank Alta for the invitation to speak and to be with you tonight. So thank you for that. It's my pleasure to be here. And to answer your question, first question, this is a tricky one to get started for many reasons, because I will have to say that I will choose both. Both dry cows and primiparous heifers to cool. But with the data we have now in hand, I will have to say that I will choose the dry cows for multiple reasons. Again, with the data that we have now, we know that those dry cows are impacted for at least one lactation. We do see differences in the second lactation of the dam herself, but we also see very detrimental effects, as you observe in that presentation, on the daughters for three lactations, decrease in milk production and in survival and in many aspects. So the primiparous heifers, all the data we had is showing reductions in that first lactation of the dam in her first lactation, and a little bit of information on the offspring, but we don't have a lot of data showing that the impact will translate into multiple lactations of those daughters. So if I have to only pick one, with the data we have, that supports that cooling that dry cow. Okay, thank you. Então, na verdade, a doutora Ximena, ela agradeceu a participação de estar aqui com a gente hoje no simpósio Alta Cria, e, na verdade, isso é uma pergunta um pouco capciosa, né, uma pergunta um pouco difícil de responder, se ela, na verdade, escolheria as duas, mas já que tem que escolher uma, com os dados que eles têm em mãos, eles escolheriam as vacas secas. Por quê? Tem várias razões para essa escolha. A primeira razão é porque essas vacas, elas vão ser impactadas, né? Esse estresse térmico vai impactar pelo menos duas lactações, a que ela vai ter logo em seguida e a futura. Tem os efeitos nas fibras, né? Que também vão ali ter pelo menos duas lactações. E eles têm poucos dados ainda a respeito dessas novilhas. Então, sabe-se que afeta um pouco a produção na primeira lactação, mas são, né, não, a gente não sabe ainda se tem um efeito em múltiplas lactações, igual acontece com as vacas secas, e tem pouca informação ali nas filhas, né, as filhas das vacas secas, elas são mais afetadas, né, os dados que ela tem, elas são mais afetadas, então, por isso, se tiver que escolher, ela escolheria, então, as vacas secas. Muito obrigado, Joana. A outra pergunta é da Luísa Santos. Ela quer saber se as filhas de vacas que passaram por estresse térmico, quando foi avaliar a produção delas, se elas estavam em estresse térmico também ou se elas tiveram um conforto térmico aí durante toda a gestação dela. I don't know if you got that one. When you evaluated the daughters from the heat stress,
Were they on heat stress too, or they were all the whole gestation on the cooling system? So the question is the daughters of the dry cows? Yes. So so only the gestating cow, the dam, was under the treatment that was either heat stress, they were inside the barn just with shade, or cooling, which was inside the barn with fans and soakers that were on every 5 minutes for 1 minute and a half. And the daughters of those dams, when they were born, they were all managed together, and then they remained together for their entire lifetime, in a way, and they were cool during their first lactation. So all these projects were done in Florida, and lactating cows or heifers are cool during their lactation. But were the heifer cool on their before they are? Oh no, their gestation. No, they are not. No. É, então, na verdade, o tratamento, né, desse experimento que eles fizeram, eles tinham um galpão com sombra, e metade das vacas, elas só tinham acesso à sombra, né, o experimento foi conduzido na Flórida, que tem verões bem quentes, e metade do galpão tinha aspersores, então tinha sombra com aspersores, que eram ligados a cada 5 minutos durante 1 minuto e meio. Então, isso foi o tratamento que foi feito para as vacas pariram, essas filhas, elas foram manejadas homogeneamente, foi o mesmo manejo durante toda a vida delas, e aí eles avaliaram, então, as filhas, a lactação dessas filhas, então não teve manejo diferente das filhas, foi o mesmo manejo, o manejo diferente foi o das mães, então foi aí que houve a diferença, e aí foi verificada, então, a diferença na produção de leite destas filhas, apesar delas terem passado pelo mesmo tipo de manejo. Obrigado, Joana. Tem uma pergunta do Alexandre Scarpa. Ele quer saber se tem algum experimento sendo realizado com animais genotipados para produção no estresse térmico, ou seja, média de genomas semelhantes com e sem estresse térmico. The next question is about genotype. If you have animals that have the genotype of for heat stress. Or not in the prediction of that, if you are conducting any trials with that kind of thing? No, we are not. I'm not aware that we have a genotype for heat stress yet. I know there are some research going on with trying to find those SNPs and markers of thermotolerance, but I'm not aware that we're looking into them for selection but no, not yet. We do look at the genetic merit for milk in the dams that we select in this project. So that's something that we try to account for to not bias the treatment. So we block for that for the genetic merit for milk when we expose them to heat or cooling. Então, na verdade, ela não está conduzindo nenhum experimento, avaliando, né, o genoma, os marcadores moleculares, ela também não sabe de experimentos que estão fazendo esse tipo de avaliação, tá, com marcadores, olhando aí, né, tem algumas pessoas que já estão olhando alguns marcadores para estresse térmico, mas nos experimentos dela, quando ela conduz esse tipo de experimento, ela olha o mérito genético das mães, né, o mérito de produção de leite, para exatamente não viesar esse experimento, né, não colocar todo mundo que produz mais leite num grupo e depois falar que o outro grupo produziu menos. Então, avalia-se sim, né, o genótipo desses animais, mas não é ainda nesse nível de estresse térmico. Joana, tem uma outra pergunta da professora Sandra Gesteira. Ela pergunta por que filhas de vacas de primeira cria não apresentam as mesmas respostas ao estresse térmico que filhas de vacas em estresse térmico. I think I understood that, Joana. I have a lot of Brazilian friends. That's a great question. I think we don't see differences in the weight
of the animal, which is the of the calf from nulliparous heifers. But we do see the immune effects that we see in the calf of a multiparous cow. So we don't see that growth, which is one of the hallmarks of heat stress. I think it's due to the energy partitioning on the heifer versus the multiparous cows. But we don't know for sure. I think what we're going to be looking more into is the long-term effect of the heifers born to nulliparous dams and see if those remain. One thing to note is that even though we don't see differences in growth in the body weight and in the growth at birth of the nulliparous heifers, we do see those immune differences and milk production. I haven't shown that data, but we think that those heifers are also producing less milk, but stay tuned, so I'll let you know. But yeah, I think it's just the nature of a mature cow versus still a growing animal that's driving those differences. Essa dela, elogia a pergunta, é uma ótima pergunta, e quando eles fizeram a avaliação, eles não viram diferença no peso dos bezerros, né, filho dessas novilhas, não viram diferença no crescimento, que é um marcador mesmo do estresse térmico, mas eles viram um comprometimento imune desses animais. E aí a suposição, né, provavelmente por causa da partição de energia daquela novilha em comparação com a vaca, né, é uma partição de energia diferente, um uso diferente de energia, mas eles ainda não sabem, né, esses efeitos, se eles perduram esses efeitos imune, se esse animal continua sem efeito no crescimento ali a longo prazo. Então, apesar do crescimento e do peso não ter tido diferença, a gente vê diferença vê um comprometimento imune e vê diferença na produção de leite. Então, eles estão avaliando isso ainda, ela até falou para a gente ficar ligado para as próximas publicações, né, para ver se a gente vê mais efeitos, mas possivelmente essa diferença ocorre por causa da partição de energia da novilha, que é diferente da vaca. Muito bom. Vamos para as duas últimas perguntas, para a gente seguir com o cronograma aqui dentro do horário. A gente tem uma pergunta aqui do Pedro Henrique, da Fazenda Figueiredo. Pedro, um abraço para toda a equipe aí da Fazenda Figueiredo. Ele quer saber como seria o esquema de resfriamento das novilhas, quantos graus ligaria água e vento e quais os ciclos, tempo de ventilador vezes tempo de água. So the next question is from the manager of a farm. So he's asking if you have like the schematics of cooling heifers, like for how long, the temperature, for how long should you leave the sprinklers on, for like the timing, if you have anything like to help the heifers to be cooled. This is a target to the heifers, right? So we use the same management that we use for the multiparous cows. As I show at this up until when I was in Florida, then I moved to Wisconsin. But when I was there, the nulliparous heifers were typically on pasture. I think they still are. But we just put them inside the barn and offer the same type of cooling we offer to multiparous cows. And that is those fans and soakers. The fans run continuously and the soakers are activated when temperature is greater than 21 degrees Celsius, when ambient temperature is 21 degrees Celsius. And they activate for 5 minutes and they run for 5 minutes. And we offer the same type of cooling to the heifers. So we didn't change anything. We really didn't have any indication that they would respond differently or not. We just didn't know. So we went with it and we see a very strong response in those heifers. So the one anecdotal thing to note is that it took a little longer for them to get used to the soakers and the fans and kind of like the freestyle setting that we use. So
you would see them sometimes drinking water from the soaker and just like trying to figure out what was going on. But that's something to consider in a practical point when trying to do this, that it might take a while for them to adapt. They are coming from pasture, it's the first time they go in. So we give them an adaptation period. I would say it takes 3-4 days for them to really understand what's going on. Okay. Então, na verdade, para o resfriamento das novilhas, né, o resfriamento de novilhas e vacas, eles usaram o mesmo sistema, o mesmo manejo, né, o que eles faziam para as vacas, eles fizeram para as novilhas também. E a experiência, né, que ela tem na Flórida, ela conduziu esses experimentos na Flórida, agora ela mudou para o Wisconsin, que é um estado mais ao norte, e os ventiladores, eles ficavam continuamente ligados, e os aspersores, eles eram ligados quando a temperatura ambiente, ela passava de 21 graus Celsius. Então, passou de 21 graus Celsius, esses ventiladores, eles ligavam, ficavam, os aspersores, perdão, ficavam 5 minutos ligados, e o que ela viu, né, o resfriamento foi tão eficiente para as novilhas quanto foi para as vacas, mas o que eles viram, né, que as novilhas, às vezes, como elas vinham de pasto, a criação lá, a recria é a pasto, quando elas vinham para o galpão, elas demoravam um pouquinho para acostumar, era tudo muito novo, ventilador aspersor, e demorava ali uns 3-4 dias, às vezes você via a novilha tentando beber água do aspersor, mas não teve nenhum indicador que precisasse mudar o manejo, diferenciar o manejo de novilha para vaca. Obrigado, Joana. E a última pergunta do Ricardo Bertola, ele está querendo saber se esses animais, tanto as novilhas ou as vacas que passam por estresse térmico, se impacta na qualidade e quantidade de colostro produzido pela vaca. I got it, Joana. Yeah, that's a good question. And unfortunately, I don't have a definitive answer for that. There's a lot of, most of the studies that we and others have done, there's a clear effect on the colostrum volume under heat stress. They produce less, but the quality of the colostrum, like, we really don't know. Sometimes it's better quality, sometimes it's lower quality. There's not a settlement there in stone if the quality is different. What we do know is that the calves, and we show that for both of the offspring of both nulliparous and multiparous cows, that the calf is somehow intrinsically affected and they absorb less immunoglobulins from whatever colostrum you're feeding. So there's something intrinsic to the calf that is happening in utero that is not allowing them to absorb the IgGs. But again, the IgGs in the colostrum of heat stress or cool, we don't have a definitive answer for that. In some studies, we see higher, in some studies, we see less. There's some sort of a dilution effect. And we haven't done projects specifically designed to tease that out. So that's something to note as well. Okay. Então, na verdade, né, o que a doutora Jimena responde, eles não têm uma resposta definitiva a respeito disso, eles não fizeram nenhum experimento olhando o colostro, né, com o objetivo de ver o colostro, mas o que eles veem é exatamente um efeito no volume, né, os animais que tiveram estresse térmico durante a gestação, eles têm a produção menor de colostro, tem um volume menor, mas o efeito na qualidade ele é variável, então ela fala que às vezes vê, né, um efeito na qualidade, os animais produzindo um colostro de qualidade pior, com menos imunoglobulina, às vezes não vê efeito, às vezes qualidade melhor, então o volume é menor, mas a qualidade ainda eles não estão vendo um efeito muito certo nisso. Mas uma coisa importante de se falar é o efeito intrínseco que tem no bezerro, né? O bezerro que sofre estresse térmico intrauterino, ele absorve menos imunoglobulina, ele tem um efeito comprometimento imune. Então, alguma coisa acontece ali a nível intestinal, independente do tipo de colostro que você fornece, sendo da mãe dele que sofreu estresse térmico, sendo de outra vaca, a absorção de imunoglobulina é pior. Então, a gente vê o efeito no bezerro, a gente vê o efeito no volume do colostro, mas a qualidade ainda é um pouco, não tem uma resposta definitiva para isso.
Joana, muito obrigado. A gente encerra as perguntas por aqui. Deixa um abraço aí para a doutora Jimena e agradeço aí a participação dela. Uma boa noite a todos e vamos para o encerramento do nosso primeiro dia do Simpósio Internacional Alta Cria. Muito bem, muito obrigado, Rafael, muito obrigado, doutora Jimena, Joana, que a Joana vai estar com a gente durante esses três noites, os três encontros aqui no Simpósio Internacional Alta Cria 2021. A gente agradece a sua audiência, a sua companhia, as empresas que nos apoiaram durante essa primeira noite e também a toda a equipe da Alta. Lembrando que o nosso encontro amanhã é a partir das 6 da noite. Até amanhã, uma ótima noite. Tchau.